Daí, galerinha do canal, estamos aí, ó, de novo, mais uma live aí, ó, para conversar com a galera aí sobre as queimaduras do verão. Como evitar isso? Eu parece um abobado, fiquei na praia lá muito tempo, não tinha sol. Você sabia que mesmo sem sol, aquele sol, a radiação do sol queima e queima bastante. Eu fiquei fazendo uma live lá e não estava muito sol, estava um tempo tranquilo, assim, nuvem, tudo. Depois de 3 horas de live, no outro dia eu não conseguia nem me mexer. Olha o resultado, galera. Muito bom, o sol na beira da praia, delícia, mas compensação. Mas hoje já está legal, já estamos aí. Porque eu indico às pessoas na praia, elas sempre mineralizar o corpo, tomar bastante água, água de coco. Evitar o sol entre 10 horas e 4 horas da tarde, que é a hora que a radiação do sol está mais forte. Nunca leve seu cachorrinho andar na calçada, porque aquela calçada pega fogo. Eu estava no litoral, eu quase arrumei encrenca lá, galera. Eu gosto dos pets, não gosto que judie dos bichinhos. Aí encontrei uma mocinha e um rapazinho todo belo e formoso, andando, tudo reboladinho e tal. O cachorrinho parece que tava assim. Parece que ele tava marchando. O que que eu fiz? Eu falei, ô moça, tira seu chinelo e anda na calçada, falei pra ela. Ela, por que que eu vou tirar meu chinelo pra andar na calçada? Eu falei, você sentiu mesmo que seu cachorrinho tá sentindo. Aí você vai ver que ele tá sofrendo. Ela ficou toda sem jeito, passou pra grama, foi assim, parou embaixo de uma árvore. Eu fiquei lá parado, tem uns 20 minutos, só cuidando. Bom dia a todos, Leandro Cícero da Silva, seja bem-vindo, ó. Samis Crochê, bom dia, é nóis, estamos aqui de novo, ó. Estamos na lida, trabalhando, curtindo, correndo atrás daquilo que nós precisamos, né? Beleza, fiquem à vontade aí, galera. Já deixa o joinha legal aí, vamos falar sobre o verão, sobre o sol, sobre queimaduras graves. Existe muito, tem muitos problemas no litoral. As pessoas chegam lá num dia, no outro dia tá com cara de palhaço, tudo pintado de branco, assim, né? E aí leva os animalzinhos para passear na beira da praia, não verem que a calçada é quente. É, eu arrumo encrenca quando eu vejo essas coisas. E faço o mesmo também. Se vê alguém andando com seu petzinho, cachorrinho na praia, mesmo porque não que o cachorro seja proibido ir na praia. Só que o xixi do cachorro. Na areia salgada, ele dá um tipo de contaminação. É, dizem, né? Eu não tenho especializado nisso, mas tudo que a gente ouve falar sobre isso é que isso gera um tal de uma bactéria, um bicho lá por nome de bicho geográfico, que quando ele entra no pé da gente, ele forma um mapa e prejudica, entendeu? Então, o pet pode até ir, mas tem que ter os mesmos cuidados quando você leva ele numa pracinha, numa rua. As fezes deles também contêm, eles têm que catar, jogar no lixinho. Entendeu, galera? Então é isso aí. Vamos curtir um verão da hora. Menina da roça, olá, bom dia. É isso aí, fiquem à vontade. Bom dia, linda menina. E aí, Gênesis, olá, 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 Gênesis. Chega bem-vinda, bem-vinda em canal de turismo no YouTuber. Estamos aqui, galera. Hermana de onde és o from? Então, se entenderam, galera? Então é isso aí mesmo. Leandro, sim, alguém para amizade. Aí, ó, o Leandro quer uma amizade sincera, fiel e duradoura, né, Leandro? É isso aí, canal do meu jeito. É isso aí, canal do meu jeito. Então é isso aí, vamos interagir com a galera. Você já fica à vontade? Oi, Marluce, que bom que você chegou cedinho, logo no início. Vamos que vamos, Marluce. É nós, vamos. É um ano novo, vida nova, ano de mudança. Eu ia comprar um caminhão, disse que ia ficar rico em 2020, porque é o ano da mudança, né? Então, com o caminhão, nós vamos fazer muita mudança. É isso aí. Colin, William Clauderson, bom dia, Colin, é nóis, seja bem-vindo, meu camaradinha, estamos aí, ó, vamos se conhecer, galera, vamos fazer amizade fiel e duradoura para nós, todo mundo, ô caçador de relíquia, bom dia, meu camaradinha, seja bem-vindo à live do Turismo no YouTuber, estamos
transmitido diretamente da cidade de Curitiba para o mundo. Leandro Cícero, colei em você. A Nina Menina, colou em você, Leandro. Vai lá, vai lá, vai lá, Leandro. Fica à vontade, galerinha. Se alguém tiver alguma opinião sobre praia, sol e mar, deixa aí. Os pets que vão na praia queimar o pezinho, tadinho. Nina, colei em você, o caçador de relíquia diz. E vamos não esquecer do joinha, galera. Vamos deixar um joinha legal aí que o pagamento é seu joinha. E vamos que vamos, galera. O que tá acontecendo? Ah, tá funcionando. Tava dizendo a mensagem que o YouTube não tá funcionando. Tá funcionando sim. Opa, é nóis. Opa, é aqui mesmo. Vamos que vamos. Opa, opa, opa. Vamos sincronizar tudo. Piadas do Vovô Mago. Ô, Vovô Mago, tudo bem, vovô? Muito boa seus contos. Você sabe que eu tenho muitas histórias do meu finado vovozinho. Ele contava muitas histórias pra gente, histórias de fantasmas. Era muito bom quando a gente era criança. Naquele tempo não tinha internet, não tinha nada. Tinha um vovozinho que a gente sentava na beira da... Se no entardecer, na beira da porta, sempre na porta. Ele começava a contar historinha pra nós. Era muito legal, mas ele gostava de contar história de fantasma. A gente se assustava, ficava com medo. Colin Whitterson, menina, Nilza. Olá, Nilza. Seja bem-vinda. Olá, turismo do YouTuber. Bom dia pra você. Adorei sua amável companhia. Chegue, chegue, chegando. Chegando dedinho no joinha e curtindo essa parada muito bacana, galera. É isso aí, Colin. E o Clauson, Nilza, vamos que vamos, vamos que vamos. Sammy Crochê, piadas do Vovô Braga, colei. É muito massa as piadas do Vovô Braga, viu, galera? É isso aí, vamos que vamos, gente. Eu colei lá e assisti umas historinhas bem bacanas lá, é bem bacana. Ele conta as historinhas, quem quiser reviver os tempos de menina, vida de artesã. Oi, amigo. Oi, amiga. Que legal, alguém tá ligando aqui pro turismo aqui, mas o turismo não vai atender, não. Ei, lasqueira. O turismo tá ocupado hoje. Deve ser. Tem três empresas atrás de mim, ó. Querem falar comigo de qualquer jeito. A empresa de luz, de água e de telefonia. Não precisa querer me contratar de tudo um pouco com Denise Lasso. Olá, bom dia, Denise. Seja bem-vinda, ó. Fica à vontade aí, ó. Deixa um joinha legal, curte aí, ó. E vamos fazer amizade. Amizade fiel e duradoura. É que nem casamento, não pode acabar nunca. Sabe crochê? KKK, vida da Erzanzan. Essas empresas vêm atrás da gente. Logo no início de ano já fico querendo falar com a gente. Eu não quero falar com ninguém. Evangelista Maria Santana, bom dia. Bom dia. Seja bem-vindo, Evangelista. Deus abençoe a sua presença. É nós aqui, ó, Vida de Artesã, de tudo um pouco, com Denise Lasso Colei. Evangelista Maria Santana, fica à vontade. É isso aí, quem não conhece a Evangelista, a Yara, o Caçador de Relíquia, Vida de Artesã, Nilza, aí, ó. Vamos se conhecer, vamos se conversar, vamos se interagir, galera. Vamos um fortalecer o outro, porque todos nós queremos chegar ao topo junto. Beleza, pessoal? Então, aqui estamos aqui para nós se ajudar e se... Golias era forte, mas Davi era mais forte, foi mais inteligente. Então é isso aí, vamos usar a inteligência, galera. Vamos, é um grupo de 10 amigos, já faz a diferença. Que todo mundo e todo mundo fortalece todo mundo fica fortalecido. E aí todo mundo cresce, todo mundo monetiza e todo mundo fica de boa. Aí fica todo mundo feliz, né? Vamos que vamos, galera. União, juntos somos mais fortes. Verdade, vida de artesã. É nóis. Vamos lá, galerinha. Todo mundo junto. Chega, não. Ó, por exemplo, papel higiênico, uma fita de papel higiênico é fraco. Mas coloque 100 folhas de papel higiênico, enrole ela assim, ó. Ela puxa um carro. Você sabia disso? É verdade. Curiosidades no turismo também tem. É isso aí, galera. De tudo um pouco. Nilza, vida de artesã, de tudo um pouco. Com Denise Lasso, escolhei. Vamos colar. Usa cola que cola. Cola tudo e fica coladinho. Caçador de relíquia, galera. Joinha na live pra fortalecer. É isso aí. Vamos pipocar o dedo joinha. Nina Menina, é isso aí, galera. Quem quiser colar na Nina Menina, pode colar. Eu não fico bravo, tá bom? É isso aí, galerinha. Sammy
Prochê, Patrícia Angel. Opa, Patrícia, eu não vi a Patrícia Angel. Seja bem-vinda, menina. Quero ser amigo de vocês. Eu também quero muito sua amizade, Patrícia. Seja bem-vinda, fortalece sempre aí, é nóis, tá bom? É aqui, ó, turismo no YouTube, ó, tudo queimadinho, ó. Eu descobri que eu não sou muito preto, galera. Eu sou meio branquinho, ó. Queimei, beleza. Aí, ó, mas nunca vamos esquecer, ó. Se for no sol, vamos tomar bastante água, galera. E é o seguinte, se alguém tiver uma receita de tipo assim, bronzeamento artificial, tem que cuidar muito. As pessoas falam que passar aquela cola no couro diz que é bom nada, aquilo é perigoso. Vocês têm que tomar cuidado também com limão. Sempre que eu estiver fazendo uma caipirinha na beira da piscina ou na beira do mar, se você sujar a mão de limão, não passe no corpo, pelo amor de Deus. Porque aquilo queima, você vai ter uma queimadura de terceiro grau no corpo se você passar suma de limão no corpo, entendeu? Essas são as dicas do turismo. Cuidado, cuidado com limão. Limão é bom só na caipirinha. Receita da Tia Carminha. Bom dia, seja bem-vinda, Tia Carminha. Opa, estamos aqui. A Tia Carminha. Opa, ela esqueceu o tufão. Olha, olha, Tia Carminha. Bom dia, amigo. Nilza, Colin, Colin, sejam bem-vindos, galera. Receita da Tia Carminha. Joinha na live. Menina, menina, Nina, Nina, Yera, Tim, já colei. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Aqui teremos mais dicas. Tem mais dicas aí pra lá? É isso aí, vamos que vamos. Nilza, mensagem retratada. Por que Nilza? O que aconteceu? Não vi. É isso aí, galera. Emoji tá, três emojis tá liberado, beleza? Não podemos falar número na live. Ela fala não, né? Escrever número, pode ser por extenso. É. Não pode falar besteira, besteirinha não pode, falar palavrão, uma palavra assim, um elogio bem grandão pode, mas uma palavra feia não pode, né? Sá, microchê, mensagem retratada, vamos que vamos. É isso aí, nove pessoas na live, 17 joinha. Opa, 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 tá subindo, vamos subir, bota pra subir. Cadê as botas pra subir? Deixa eu pegar, bota pra subir, bota, bota, bota pra subir, bota pra subir, subiu. É, com bota é mais fácil, você sobe mais rápido. É isso aí, Zé Microchê. Vamos que vamos, galera. O união faz a força. E a união? Ó, a união. A união faz a força também. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Não podemos ficar na moita. Na moita tem formiga. Yera, Jemmy, eu já tinha te seguido a vida de artesã. Olá, olá. Receita da Tia Carminha? Bora que bora, gente linda! Coraçãozinho, Tchão Leite Pesca Esportiva? Ô, Tchão Leite Pesca Esportiva, que maravilha! É isso aí, vamos chegar cedo. Quem chega cedo pega água limpa. Lá na terrinha eles falavam assim: vamos pro rio tomar banho, mas vamos cedo, que daí a água tá limpinha. Patrícia Rangel, Iraí, Jeren, colei. Nilza, caçador de relíquia, cola lá. Caçador de relíquia, Patrícia, colei em você. Vamos que vamos. Sorriso e joinha. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Vamos fortalecer e crescer junto na plataforma. É isso aí, você me crochê. Vamos que vamos, galera. União nessa corrente do bem. Aqui a galerinha do bem. Vamos que vamos. Todo mundo quer o bem de todo mundo e todo mundo se dá bem. Não podemos pensar coisas feias e sim coisas boas serão boas para a mente, uma mente sã, corpo são, saúde que interessa, o resto não tem pressa, beleza, galera? É isso aí. Colever Grauson, menina colei, caçador de relíquia. Pronto, Nil, caçador de relíquia, Nil, sininho ativado. É isso aí, vamos que vamos, galerinha. Deixa eu abaixar o som aqui, que esse som tá muito alto. Vai dar microfone aí pra vocês. Opa, opa. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Tia Carminha, vamos lá. Quem quiser compartilhar essa live aí, pode compartilhar, galera. É que eu compartilhei algumas, eu tenho um grupo pequeno de voz. Vamos compartilhar lá no WhatsApp, no Face, no Instagram, onde tiver, no jornal, na vizinha do lado, aquela vizinha aqui. Fala pra caramba, que você vai começar a gritar, ó, tem live lá no Turismo, tem live no Turismo. É, a minha rua aqui é tudo monitorada. Tem umas velhinhas que ficam atrás assim da janela só cuidando da vida dos outros. É isso aí. Joalito Pereira, seja bem-vindo, meu parça. É, nós estamos aqui, mais uma live do turismo.
Cheguem, cheguem, que tá chegando. Amanhã eu acho que eu vou fazer uma live externa. Tá muito calor dentro de casa. Ellen Rubia, seja bem-vinda, minha linda. Estamos aqui, sua presença nos faz muito feliz. É isso aí, Patrícia Rangel. Ah, também já fui. Ellen Rubia, turismo no YouTube, Davi Soares. Falou, abraço, beijos e queijos para todos. Ellen Rubia, eita, Lelê, é isso aí, Rubia. Vamos que vamos, é nóis. Chicoteando joinha, no pescoço o dinheiro é grosso, no subaco o dinheiro é fraco e na virilha o facão corta no mesmo dia. É isso aí, galerinha. Candidão, oi, boa tarde, joinha 19, opa, Candido, boa tarde. Ainda é cedo de manhã, meu parça. Joalito Pereira, manda eles pagar minha conta, ela paga também. Ô louco, você é proque. Patrícia Colei, Jolito Pereira, Ellen, eu te amo, Ellen Rubia, Jolito Pereira, Rosa Negra, feliz, olá, Max G, Patrícia MB, MC, Me, Monique Nascimento, seja bem-vindo, Monique Nascimento, é nóis, deixei o joinha, muito obrigado pelo joinha, caçador de relíquia, colei em você, Max Cândido, vamos lá, amigo, Max, o Jolito Pink, me please, me por favor, link, por favor. Ellen Rubia, Joalito Pereira, eu também, quacacacá. Joalito Pereira, o pescoço, dinheiro é grosso. Nossa, é, no pescoço, dinheiro é grosso, no subaco, dinheiro é fraco. Na virilha, o facão corta no mesmo dia. Esse é ditado daquele narrador de rodeio, não sei, acho que do Prado, alguma coisa aí do Prado, eu não lembro. Eu vi ele lá em Barretos uma vez, o cara falava pra caramba, meu. Era muito doido, ele falava, mas falava umas poesias assim de sertão que arrepiava os pelos do braço e o coração. Deixe cartinha pra mim, eu retorno. Olha, vamos mandar cartinha pra Ellen Rubia. Ela retorna, gente finíssima, da melhor qualidade. Joalito Pereira, Max, tem dinheiro. Opa, dinheiro é bom, dinheiro é bom. No pescoço, dinheiro é grosso. Henrique Santos Lagoinha, bom dia, meu camaradinha. Seja bem-vindo, fique à vontade, sua presença nos deixa muito feliz. Mas que G Caçador, ok, Nilza, vamos colar, ser fiel. Max, Erai, Max Gil, opa, Nil, Patrícia Rangel, Caçador de Relíquia, colei, Caçador de Relíquia, Rúbia, ajuda, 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 ajuda o Caçador de Relíquia, Ellen Rúbia, vamos lá, meu povo. Henrique Santos, Alagoinha, vamos fazer amizade positiva. É isso aí, amizade fiel e duradoura. É que nem casamento de pomba, nunca se descola. É que nem um papagaio, ele só tem uma mulher a vida inteira, nós também. Mas só que nós vamos ter bastante amigo para a vida toda. Monique Nascimento, caçador de relíquia, fui lá, deixo uma cartinha para você. Opa, opa, receita da tia Carminha, é isso aí, galera. Vamos que vamos, galerinha do bem. Vamos se interagir, se conhecer, fazer amizade fiel e duradoura. Vamos interagir, curtir e rolar os trabalhinhos dos amigos até o final. Sammy Crochê. Vamos que vamos, galera. União, sou fiel. Pode colar que colo também. Marques, Nilza, Cidade News. Seja bem-vinda, Cidade News. Joinha na live. Vamos interagir, meu camaradinha. Monique Nascimento. Deixa a cartinha, caçador de relíquia. Pronto, Monique. Patrícia Rangel, Rosa Negra, Feliz Crochê, Gera Jim. Opa, das Ilhas, Canábis, Embora, Erdu, acho que sou Li, Filipina, Portuguesa. Sim, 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 muito bueno, buena, Filipina. Cândido Ellen, Milena Star, ô Milena Star, seja bem-vinda, nossa estrela. Vem iluminar essa live maravilhosa. Tava faltando você? É isso aí. Vem trazer seu brilho para todos nós. Vamos que vamos. Milene Star, tá aí, galera. Quem não conhece a Milene Star, vai lá, deixa uma cartinha para ela. Deixa um abraço, um cheiro. Henrique Santos Alagoinha, seja bem-vindo, Henrique. Milene Star, Colinho. Max G, Mario Game. Ô, Mario Game, seja bem-vindo, meu camaradinha. Eu fui lá ver os teus joguinhos, muito massa, hein? Sempre tô por lá, velho. Às vezes eu fico na moita, só assistindo, não sei jogar. Marques G. Colli, caçador de relíquia, Henrique Santos, Monique Nascimento, Rosa Negra, feliz, oi Rosa Negra, seja bem-vinda, uma Rosa Negra para você, quem não conhece a Rosa Negra, visita a Rosa Negra, muito bacana seu trabalhinho, caçador de relíquia, Marques Rosa,
Rosa Baby, Cidade News, vamos que vamos. Cidade Nova, Cidade News. Monique Nascimento, é você. Milena Rubia, aí já sou amiga. Ellen Rubia, Cândido, ok. Milena Star, Rogério lá. Nilza Max Collam, Helena Rubia, caçador de relíquia, deixei presente. Max Rogério, BCM, Milena Star, bora que bora, galera. Caçador de relíquia, obrigado, Ellen. Linda menina, vamos que vamos. Joia na live. Max, New Baby, oi New Baby, tudo bem, baby? Oh, baby, Patrícia Rangel, olá, Rosa Negra, feliz colei com você, amiga. Max, Nina, Monique Nascimento, Rosa Negra, passei lá no seu cantinho e deixei uma, o quê? Uma cartinha, um beijo, um abraço, um apertão lá por baixo. Opa, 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 caçador não, opa, caçador de relíquia, Milena, Rogério Pulguinha. Ô, oh, Rogério Pulguinha, seja bem-vindo, meu camarada. Milena Sarcolém, você, amiga, Cidade News, Max G, Monique, Kelly Egito. Oi, Kelly Egito, seja bem-vindo. Quem não conhece a Kelly Egito, dá uma força lá. Conhece o canal, conhece o trabalhinho dela. Gente finíssima, da melhor qualidade. E vamos que vamos, galera. Max Zilda Lover, Ellen Rubia, pessoal, quem for lá no meu jardim, deixa a cartinha, eu retorno. Aí, ó, ela é muito fiel. Cândido, Cândido, vou guardar, vou grudar até a sombra, isso aí, vamos grudar, que gruda, cola tudo, cola tudo. Milena Caçador, Max Rosen, baby, Monique Nascimento, Nina Menina, passei no seu trabalho e deixei uma cartinha, é isso aí, Nina Menina, Nilza Zá, Milena, Milena Star, vamos que vamos, Monique Nascimento, Cândido, Milena Star, Nil. Vamos conversar, bom dia, e vamos conversar mesmo, aqui hoje nós estamos tratando de sol, sol é muito bom, mas faz mal à saúde também, à saúde não, à pele, porque você se toca tudo no sol, daí no outro dia tá tudo ardido, não consegue nem dormir, beleza galera? Então ó, for na praia, for na piscina, for em algum lugar, tome uns certos cuidados, tome muita água, come muita fruta, evite gordura, gordura faz mal pro coração, Patrícia Rangel, é isso aí, vamos conversar, Monique. Max G, hello, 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 my friends, welcome turismo, opa, opa, calma, turismo não, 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 caçador Erika, colei, Milena, maçã, sorriso e positivo, Ellen Rubia Cândido, deixei presente. Milena Esther, cola em todos que colam em mim. E vamos que cola. Casa da vovó, vamos que vamos. Ô, vovó, seja bem-vinda, vovó. É nóis, quem não conhece a casa da vovó, vai lá. Sempre tem um salgadinho, um docinho. A casa da vovó é muito gostoso. Caçador de relíquia, eu também, Patrícia. Ellen Rubia, Milena Esther, Monique Nascimento, Zilda, passei lá no seu trabalho, deixei cartinha. Vamos que vamos, vamos deixar cartinha. O correio vai ter muito trabalho hoje, ó. Entregar cartinha de todo mundo, vamos que vamos. Rosana Araújo, seja bem-vinda, minha linda. Aqui você sempre vai ser VIP e é top. Vamos conhecer a Rosana Araújo, gente da melhor qualidade, finíssimo. Vamos visitar o trabalhinho dela lá, ela vai visitar todo mundo, dar presente para todo mundo. Ela vai ser um Papai Noel. Teologuinho, Nilza Milencola, Max Gover, Rogério Puguinha, Helen Rubia, colei em você. É isso aí, Puguinha. Casa da vovó, muito obrigada. Coração, vamos conversar. Monique Nascimento, calada. Calada, calada, Nascimento, colada. Ah, colada, não é calada. Se é pra conversar, tem que falar bastante. Milena Star, te colei. Teo, colei. Max, Casa Nova. BC, muito bem. Cândido, Milena Star. Isabela Schiller, boa tarde, minha amiga portuguesinha. Mais charmosa do YouTube. É isso aí, Isabelle Scheider, chega, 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 seja bem-vinda. Sabe que aqui você é VIP, você mora em nossos corações e não paga nada, só um joinha. Beleza, é isso aí. Quem não conhece essa nossa amiga, eu se não me engano ela mora em Portugal, faz uns trabalhinhos muito lindos. Lília Oliveira, fotografia, bom dia, Lília Oliveira, ó, temos a Lília ali, acabou de chegar. Deixa joinha e fotografia. Bom dia. Vamos, vamos, vamos com a Lídia Oliveira. Ellen Rubia, compartilha a live para chegar novos amigos. É, quanto mais amigo, mais forte fica. É isso aí. Agora vamos molhar as goelas. Vamos molhar as palavras aqui, senão as palavras ficam secas. Vamos te dar uma olhadinha nas palavras aqui e nós já continuamos. Beleza, galerinha?
Muito bom. Água no verão é o melhor remédio. Você fica todo mineralizado. Sem dizer que evita, se tomar bastante água, evita aquela enxaqueca da tarde. Vamos voltar aqui. Onde que eu parei? Eu parei. Aí eu pulei alguém, mas não fique bravo não, galera. Porque aqui não é muito fácil, não. É meio. Opa, opa, 12 na live, é isso aí, eu consigo. Mate G, love you, dia. Love you, dia, love you, dia, love you, dia, love you, dia. Colin Will Crowdson. Lídia, fotografia? Ah, Lídia, fotografia? É, mais uma. Lídia, fotografia. Eu não vi a Lídia aqui, mas vamos que vamos, Lídia. Vamos conhecer a Lídia, fotografia. É, Lídia, ó, deixa um carimbo aí, o head aí do turismo aí. Depois eu deixo, vou lá fazer um tour no seu cantinho. Já carimbo sua passagem para a próxima viagem, viu? Beleza, galera. Cândido, Cândido, Cândido. Milene Star, Colin, já fui. Max, Casa Love. Ah, tem a Casa Love, Casa Love. Tem a Casa da Vovó, Casa Love. É também, é mais um amiguinho novo que apareceu aí. Casa Love, deixa carimbo aí o turismo. Maurício Martins, bom dia, meu brother. Turismo. E todos na interação, que Deus abençoe o nosso dia. É isso aí, Maurício. Vamos interagir, galera. LUB, uau, bater 2K agora. Ok, viva! Palmas para Ellen Rubens. Bateu 2K agora. É muito bom bater 2K. É isso aí. Vamos dar os parabéns para Ellen Rubens. Que maravilha! 2 mil amigos. Logo 3 mil amigos. Que venham muito mais, Ellen. Você merece. Clara, Clara. Ana Clara. Max G. Max Ana. Milene Sai, parabéns, Eli. Eli Rubens, turismo, obrigado. É nóis, minha amiga. É, Ana Clara, Max, Ana, BCM, é, canal Ciclídeos African, joinha 37. Depois, canal do Ciclídeos, apaga o 37. Mas tudo bem, fica à vontade, meu amigo africano. Sou from the Africa, muito bueno. Ixi. Patrícia, casa da vovó, vamos colar. Ana Maria, Maurício Martins, Cândido, Nilza Passeio, seu jardim. Ellen Rubia, bora meu povo. Ana Clara, Milena Star, Ellen Rubia, uau, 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 uau. Ana Clara, Colin, Milena Star, Ana Clara, Maurício Martins, bom dia, Ana Clara. Querem Egito? Ana Clara, coraçãozinho pra você. Ana Clara, Patrícia Rangel, Kelly Egito, Maurício, coraçãozinho para você, Maurício. Marques, Kelly, Ana Clara, Rosiana Araújo, Casa da Vovó, Patrícia, muito obrigado. Marques, vamos que vamos. Ana Clara, Zilda, Casa da Vovó, deixa a carta para mim, depois eu passo lá, ok? Nilza, Milena, já colei, cola, cola que cola. É isso aí, galerinha, vamos colar, vamos ser felizes, vamos ser vitoriosos, todos juntos, vamos fazer primeiro K, se Deus quiser, com certeza. Quem K? Ah, Ana Clara, vou fazer primeiro K. Então vamos que vamos. Ana Clara quer fazer um K. Quantos falta, Ana Clara? E com certeza vai fazer, porque são todos amigos. Temos 11 amiguinhos aí para carimbar a Ana Clara. Fazer um K, vamos. Angel, Ana Clara, já colei, amiga. Lídia Oliveira, fotografia. Nilco. Ei, olha, Lídia, tá colando em todo mundo, tá aparecendo uma cola-cola. É, cola que cola, cola da sacola. E vamos encher essa cola de joinha. Isso, Nilza, preciso de cinco amigos fiel. A Nilza aí, ó, galera. Cinco amigos fiel pra Nilza. É isso aí, vamos que vamos. A Nilza, ela vai ser muito fiel também. Ela vai interagir e fazer todo mundo crescer também. Bom dia, lindo Kelly Egito. Maurício Martins, Ana Clara, cinco falta. Marcos, olha lá, ó, mais uma com faltando cinco. Vamos que vamos, galera. Vamos dar um cara de presente para essa menina. Ana Clara, Rosemary Araújo, Colei, Mexe, Ellen Rubens, Henrique Santos, Alagoinha. Ok, já vou, Ana Clara. Falta quatro, ó. Falta quatro e logo vai faltar três. Vamos, quem que vai lá, Ana Clara? É isso aí, galera. Vamos ajudar nossa amiguinha a fazer um K. É, fazer um K é muito delícia. Eu lembro quando eu fiz um carro. Fiquei muito feliz. Fiz um vídeo no meio da chuva. Casa da vovó, agora vamos, amiga. Canário JF Souza, bom dia, meu camaradinha. Eu convido a fortalecer a galerinha aí, ó.
Tem um monte de amiguinho aí querendo fazer um cá. É isso aí. Joinha legal, muito obrigado. Opa, joinha 38. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Nada, você perde tudo, você aproveita. Bom dia para todos que estão na live do turismo. Seja bem-vinda. Nada, você perde tudo, você aproveita. Essa, eu sou fã dessa senhorinha. Ela é muito gente boa e tem uma história de vida muito linda. Eu me emocionei quando soube. Reconheci ela na televisão. Ela acho que não gosta do que fala, mas ela faz aquela propaganda do Itaú. Muito bonita a história dessa senhora. Né, minha amiga? Deus abençoe. É nóis. Max, Clara, Nilza, Max, Colin, Cândido, Gervão, Ana Clara, eu fui e você. Colin, Clau, Maurício Martins, colei. Colin, Colin, Max, já fui. Nilza, Max, já colei. Max, Calabi, Canário, Bacme. Vida Dertzan, bota pra subir. Vamos visitar o trabalhinho da nossa amiga Vida Dertzan. Bota pra subir. Max, Nilza, Colin, Canários, Canário. Max, Ana, é isso aí, galera. Todo mundo veio unido na festa do turismo. É isso aí, vamos que vamos. Vamos lotar o busão do turismo e vamos fazer festa. Maurício Martins, nada se perde, tudo se aproveita. Deus é contigo, verdade verdadeira. Henrique Santos Alagoinha. A rocha, não gostei. Eli Rubia, pessoal, quem colar em mim, deixa cartinha. Eu retorno, ok? Henrique Santos. Vamos que vamos. Pesca esportiva oficial. Nossa senhora, olha só quem chegou aí. Muito bom. Vamos que vamos, galera. Vamos pescar com a pesca esportiva oficial, galerinha. Vida Dersan, Lídia, Cândido. Venha em mim que eu vou em você. Henrique Santos Alagoinha, meus parabéns, Eli. Max Pesca, Patrícia Angel, Ana Clara, te vê o sininho, amiga. Vida Dersan, nada se perde, tudo se aproveita. Visitou. Visitou Vida de Artesã. Ellen Rubida, joinha na live do nosso amigo turismo. É isso aí, galera. Joinha, joinha, joinha. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Ana Clara, fui em casa. Fui em você. Ai, ai. Lídia Oliveira, fotografia. Patrícia, obrigado, amiga. Max, pesca. BCM. Pesca esportiva oficial. Bom dia para todos vocês, amigos presentes na live. É isso aí. Bom dia, bom dia, bom dia, meu amigo pescador. Vida de Artesã. Lídia Oliveira, fotógrafo, colei em você. Cândido, pessoal, estou aqui. Rosiane Araújo, seja bem-vinda. Tô colando, amiguinho. Max, pesca. Vida de Artesã. Canarinho JF Souza. Pesca esportiva. Nada se perde, se aproveita. Bom dia. É verdade. Nada se perde, se aproveita. Lídia Oliveira, fotógrafo, Maurício Martins, Maurício Game, Lídia Diversão, El Comando del Mambo HD, saludo amigo, é nóis, seja bem-vindo em nossa live. Quem não conhece El Comando del Mambo, vai dar um joinha para o nosso irmão. Pesca esportiva, Vida de Artesão, bom dia. Lídia Oliveira, fotógrafa, Vida de Artesão, obrigado. Fui lá, cante, oi, vem que vem. Marcos, comando. Ana Clara, faz amizade comigo. Ai, Jimmy, eu tenho que ver o que eu não segui. Oh, Ana Clara, vou em todos. Eli Rubia, Turismo Life, compartilha da já. Muito obrigado, Eli Rubia, chama teus amiguinhos. Os amiguinhos, amiguinhos, amiguinhos. Mario Game, é isso aí, Mario Game. Ellen Alves, Cante Comando, Cátia Brasil, Leão. Oh, seja bem-vinda, Cátia Brasil, Leão. Tô em live também. Oh, que maravilha. Vamos que vamos, minha amiga. É isso aí. Ellen, Novos Caminhos. Bom dia, turismo. É a todos vocês da live. Heleno, Novos Caminhos. É isso aí. Vamos conhecer o Heleno, Novos Caminhos. Heleno também é uma pessoa que eu já conheço há muito tempo, né, Heleno? Lá da Regia Lima, do Ed Cines, da galerinha aí. Temos uma turminha de gente fina, gente boa, da melhor qualidade. Mario Game, Candindom, Candidom, lá, Max Sani. Hereno Novos Caminhos, muito obrigado, turismo. É o turismo hoje está muito assistido. Toda hora alguém ligando, eu não sei como que eu faço para cortar essa galera que fica enchendo o saco da gente no telefone. Essa empresa de São Paulo quer me contratar para me pagar as contas. Eu não vou pagar. É isso aí. El Comando, el Mambo. Vamos, mal Mambo.
Ele comanda meu irmão, é um dançarino alemão. Casal BR, Beatriz e Rogério, preciso de você. Ô, canal BR, Beatriz, nós também precisamos muito de você, Beatriz. Chega, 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 joinha, chega junto. Vamos, Patrícia Rangel, Mário Game, vamos que vamos. Casal, canal, é casal, canal. É casa, canal. Bom dia, Eran Novos Caminho, Pesca, bom dia, Casa Be Casa Branca, Bicho, Casa da Vovó, vamos que vamos, Vida Artesã, Helen, Colei, Erenilza, fui na sua casa, Candidon, grudem em mim, galerinha. É isso aí, vamos grudar no Cândido. Cansei. Jefferson Black, oi Jefferson, bom dia, turismo, desejo que essa terça-feira seja abençoada para todos aí, galera. O Jefferson Black é nosso camaradinha da estrada do momento. Vamos visitar seu cantinho, gente da melhor qualidade. E fiel, Max, Genina, casal BR Beatriz, Rogério, Vida de Artesã. Vamos, Cade, Black, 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 Black Power, Black. Vamos que vamos, casal BR Berenice, Rogério, Vida Artesã, Coley, Max, G, casal Pesca Esportiva Oficial. Heleno, fui, tamo junto. Tamo junto e misturado e para sempre. Uma união estável e fiel. Amém, igualmente, amigo. Helena Novos Caminhos. Vida de artesã. Bom dia, Ellen Rubia. Uau, pra mim, essa terça está sendo ótima. Bater meus 2K. É isso aí. Nada melhor como bater 2K. Isso é muito bom, isso é bom demais. Canal da Ju Santos, seja aí, seja bem-vindo ao canal Ju Santos. Quem não conhece a Ju Santos, ela é uma pessoa da melhor qualidade. Visite a Ju Santos, tá em Tão TV. Tá em Tão TV. Hello, my friend, hello, tá um Tão TV. É TV. Hello, my friend, welcome, my friend. Eu como tchugas, né? Seja bem-vindo ao channel del turismo e de todos os amigos de turismo no YouTube, canal da Ju Santos, é daí. Tongue, tongue, hello, my friend. É isso aí, quem não conhece a Tongue, a Trangue, Tungue. Opa, Helen, isso, eu vou indo, daqui a pouco eu quebro minha língua, hein? Helena Novos Caminhos, bom dia. Max, canal Cândido, Nina Menina, amei seu jardim. Olha lá, o Cândido gostou do jardim da Nina. Ellen Rubia, canal da Ju Santos, estou feliz, amiga. Acabei de bater 2K. 2K já foi para mais de 2K, já, né? Canal da Ju Santos, muito obrigado, amigo. É isso aí, o canal da Ju Santos. Gente da melhor qualidade. Colin Winder, seja bem-vindo. Vamos que vamos. Canal B, Beatriz R, Rogério, Marques G, Colin, você. Mário Game, canal da Ju Santos, Tangtum TV. Hello, hello, youtuber. É isso aí. Eu, seja bem-vindo na live. Vida de Artesã, canal da Ju Santos, colei. Semi-crochê, comando do irmão, TV. Colei, nada se perde, tudo se aproveita. Joinha, joinha, beleza. Canal da Ju Santos, parabéns, amiga. Eu também bati ontem. Tô muito feliz por vocês, amiga. Canal JF Souza, Pesca Esportiva Oficial, colei, colei, colei. Helena Novos Caminhos, Nilza, bom dia, Nilza, Tendex, presente, joinha, sininho, isso, combo completo, Vida de Artesã, canal do Ju, Santos, colei, Max, Tang, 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 Max, Canaril, Casa BR, Berenice, Rogério, Sandy Crochê, colei, você, Yarandim, opa, nem deu para ler ali, welcome, tudo bem? Canal Ju Santos, Kelly Egito, Canizel, Comando de Mambo, Alta, Max, Canaril, Tão, Max, G. Bom dia, El Comando de Mambo, Egito, Vila de Artesan, Kelly Egito, Canal Berenice, Beatriz, Eugério, mais alguém? Max, Comando, Vila de Artesan, Canal da Ju Santos. Eco Maroca, bom dia, Eco Maroca, seja bem-vindo ao turismo no YouTube. Se não é amigo do turismo, já carimba o Red lá que depois do turismo carimba seu passaporte e é bem pra você viajar bastante com nós. Beleza? Isso, canal da Ju Santos, Vida de Artesã.
Carlos Tube Oficial, seja bem-vindo, Carlos Santos Oficial. Tube Oficial, bom dia, amigo. Sou novo aqui. É isso aí. Os novos aqui são bem-vindos também, amigo. É só carimbar o RED e depois carimbaremos seu passaporte para você viajar muito. Aqui não tem miséria. Helena Novos Caminhos, bom dia, Eco Maroca. Mario Game, Heleno, Novos Caminhos, Kelly Egito, Vida de Artesã. Joab Pesca, bom dia, passando para dar aquela força. É muito bom a sua presença, meu amigo. Seja bem-vindo e vamos dar um salve para o Joab Pesca. É isso aí, galera. Carlos Tuber, oficial, vamos que vamos. Max Casal, BR, Sammy Crochê. Vamos fazer assim, que daí eu consigo ler. Joab Pereira, bom dia, passando para dar aquela força. Vida de Erzan, Carlos Tuber, oficial, Max Tenger. É Tan Hang Tong TV, Rai Jimin, Sammy Crochê, Eco Maroca, Colei, Carlos Tuber Oficial, vamos que vamos. Max Joab, Max Carlos Kana, Casal BR, Beatriz e Rogério, vamos galera. Sammy Crochê, vamos que vamos galera. Opa, opa, é nóis. É nóis nas fritas. É nós no ketchup e os boy na batatinha. Patrícia, Magas, vamos colar. Casal Berenice, Beatriz. Por que eu chamo de Berenice? É Beatriz, não é Berenice? Turismo burro. Rogério, bom dia. Teologuinho, opa, opa. Seja bem-vindo, meu camaradinha. Vamos conhecer o Teologuinho. Tanguetum TV, Sammy Crochê. Fui, Ike. Ike, de que ela foi? Max, sem BCB. Canal da Ju Santos, bota pra subir. Ellen Rubia, sem enrolação tutorial. Opa, sem enrolação também está aí, galera. Ele não enrola ninguém. Ele compartilha, ele fortalece todo mundo também. É isso aí, sem enrolação tutorial. Quem não conhece, ele vai conhecer o nosso amigo. Sem enrolação com ele, é todo do preto no banco. É isso aí. Cândido, opa, tô aqui, Cândidon. Cara, o super oficial quer ir embora, que bora, bora que bora, bora que bora. Vamos que vamos. Canalinho JF, Carlos Tuber Oficial, colei em você. Tang, tung, tangan, tang, tung. Tang, tung, TV, Kelly, Egito, Rick, Ana, cora, cola em mim. Kelly, Egito, sem enrolação. Kelly, Rubia, sem enrolação tutorial. Acabei de bater 2K. Palmas para Ellen Rubia, ela é muito fiel. Henrique Santos Alagoinha, vamos deixar joinha, é isso aí, Henrique. Quem não conhece o Henrique, vai lá no canal do Henrique, vai no trabalhinho dele lá e vamos fortalecer. Patrícia Rangel, Beatriz Rogério, fui lá, Kelly Egito, Tongue, olá. Carlos Tube Oficial, Tangue, Henrique Santos Alagoinha. Fé, bom dia, bom dia. O dia está lindo hoje, um sol de lascar o cano. Vamos tomar bastante água no sol, porque senão o sol queima a pele. O Turino tá tudo torrado. Helene Biscuit, seja bem-vinda, meu camaradinha. Opa, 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 chegou o nossa amiga Helene Biscuit. Magas, Henrique Santos, Alagoinha, Tuber, Casal Rocinha. Quem não conhece o canal Rocinha? Vamos conhecer pessoas da melhor qualidade. Um casal maravilhoso, gente finíssima. Vamos que vamos, Ana Clara ainda. Henrique Santos Alagoinha, Ana Clara, bom dia. Carlos Tuber, oficial, yes. Tang Tong TV, yes, thank you. Yes, oh, thank you, obrigado. Eu, Ana Clara, yerai, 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 yerai. Canal da Ju Santos, vamos que vamos, pessoal. Nina Menina, vamos que vamos. Carlos Tuber, oficial, Henrique. Henrique Santos Alagoinha, Tang, bom dia. É Tang, Tong, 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 eu não sei falar. Amanhã, Clara. Ui, ele é biscuit. Biscuit. Não é biscuit, é biscuit. Patrícia Angel, Beatriz Rogério, toca o sininho, só falta você. Canal Bex, Bex, Rogério. Patrícia Angel, canal Beatriz e Rogério. Opa, Henrique Santa Lagoinha, Carlos, vamos colar. Canal F. E o Carlos Tuber, vem me conhecer. Vamos conhecer o Carlos Tuber. Kelly Egito. Henrique Santos Alagoinha, Ellen Rubia, Ierai Gines, Nil,
Vamos a canal Tuber Oficial. Canal BR, Beatriz, Rogério Henrique Santos, Alagoinha, vamos fazer amizade. Rosiana Araújo, é nós. Fui, Henrique, Carlos Tuber Oficial, Henrique, já fui. Henrique Santos, Alagoinha, Kelly Egito, bom dia. Patrícia Angel, Ellen Rúbida, Gruden, você também, Kelly Egito, Carlos Tuber, Henrique Santos, Alagoinha, vamos, casal BR. Casal BR, Beatriz e Rogério, vão lá. Helene Biscuit, Patrícia Rangel, colei, tá colado, ninguém descola mais. E era Jimmy, não esqueça o sininho, isso é verdade, galera. No terceiro sininho, de cima pra baixo, o primeiro de cima pra baixo, o terceiro de baixo pra cima. E é lá que tem que tascar o dedo. Tanguetum, Nisa, hello, cara, suboficial, Kelly, já fui lá. Sininho aí, ok. Canjito Henrique, eu fui tomar caldo de mocotó. Opa, uma caldinha de mocotó é muito bom. Em 2 minutos, seja bem-vindo em 2 minutos. Em dois minutos. Vamos lá, galera, em 2 minutos. Vamos lá. Vamos fortalecer o 2 minutos também. É o comando del Mambo, Patrícia Randial. É isso aí, Mario Game. Ó, o Mario Game tá por aí ainda, galera. Vamos que vamos. Cadê o Mario Game? Vamos que vamos, Mario Game. Cadê o J. Henrique Santos? Fui lá no canal. Ellen Rubio, pessoal, sejam todos bem-vindos. Henrique Santos, Alagoinha. Carlos Tuber, parabéns, irmão. Ana Clara, canal Ellen Rubia, joinha na live para o nosso amigo Turismo. É isso aí, joinha em 2 minutos. Ellen, bom dia, minha amiga. E a Ana Clara quer fazer 2, 1K, galera, vamos ajudar, Patrícia Angel, pessoal, se tiver alguém na live que colou em mim, eu possa não ter visto, aciona meu nome aí de novo, eu colarei em você, é isso aí, vamos lá, quem colou na menininha, né, vamos que vamos, essa mensagem foi retida para análise. De quem? Não sei. Ana Clara, poxa, não subiu nada. Subiu sim, vai subir, Ana Clara. Vai. Fique tranquila, tem que ter paciência. Olha, essas 2 semanas, cada 10 que entra fica 2. Mas não é, na verdade os nomes, os novos ficam. Eu estou cansado de dizer para o pessoal, a plataforma do YouTuber, ela, em tempos, quando você está próximo de bater tipo uma meta como 1.000 inscritos, ela fica limpando os fantasmas. Então eles deletam muito fantasma que tem às vezes na live. Por exemplo, eu estou com 4K e passando, mas vocês acham que todos, tem pessoas que se inscrevem ali uma vez, só faz aquele fervinho no início, vê um vídeo teu lá, um TV, e nunca mais aparece. Esses pro YouTube viram fantasma. Aí, em tempos, eles vão apagando, porque existe uma regra no YouTuber que você não pode ser inscrito em mais, você ter mais amigo do que são seu. Então você tem que ter uma média de 50, ou 30, ou 100, sempre a mais que você é amigo deles, entendeu? Então você tem que ter uma reserva, senão dá, acho que o erro 404, aí você fica bloqueado e você não pode... se inscrever em ninguém, entendeu? Você não pode colar em ninguém. Então vamos lá, galera. Vamos ser fiel. Eu vi chegar alguém. É RNA Genzinger. Hello. RNA Genzinger. Hello. Welcome, my friends. Seja bem-vindo ao channel do Turismo. Carlos Tuber. El Comando. Max, Sammy, Ellen, Colin. É o Comando. Helene Biscuit, em 2 minutos, El Comando, Max, Gengenle, Ellen Rubia, em 2 minutos, que é o Anjo Ciumento, opa, El Comando, boy, a companhia sua em vivo comigo, és muito bueno, Cândido Zilda Souza, Geni Blog, Luiz MC Eder, opa, Luiz Max Eder, buenos dias a todos, minha gente, seja bem-vindo, Luiz, em Turismo, muito bueno, vamos conhecer nosso amiguito,
Olimbal, El Comando, Ellen Rubida, bora meu povo, joinha na live, Tangueton TV, Casal BRB, Atriz, hello, Ellen, sejam todos bem-vindos. E aí, Jimmy, não entendo, o YouTube, enviei umas saudações pra... É verdade, então é o que eu tô falando, é assim, são máquinas, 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 máquinas. Então quem entende as máquinas? Um dia elas dominarão o mundo, nós temos que ser esperto. Mario Game, vamos que vamos. Nilza, Carlos Tuber, oficial, Mario Game, cola em mim. Thelma, Valéria, vamos que vamos. Henrique Santos Alagoinha, gente linda, for me conhecer, deixa cartinha. Mario Game, sou fiel, vamos fortalecer o Mario Game. Ele tem um joguinho muito bom, muito legal. Henrique Santos Alagoinha. Vou ver, Carlos Tuber, Henrique, Nilza, Marques, Thelma, Valéria, seja bem-vinda, tá aqui também amigo, já deixei meu positivo, muito bem, vamos fortalecer a Thelma Valéria, vamos visitar o canal dela, o trabalhinho dela, ela tem uns trabalhos muito bonitos, vamos que vamos, Thelma Valéria também está aí, Carlos Tuber, Tangueton TV também está aí, Carlos Tuber, oficial, hello, hello, vaqueiro de luxo. É isso aí, chegou vaqueiro de luxo, vamos que vamos, vaqueiro de luxo. No dinheiro, como é que é? Não, vamos lá, é o vaqueiro que fala assim, ó. No pescoço o dinheiro é grosso, no subaco o dinheiro é fraco, no viril com facão corta no mesmo dia. É ou não é, vaqueiro de luxo? É isso aí, Luiz Marques, é daí, vamos, Canidon. Neo Fox Moraes, Super Link, seja bem-vindo, Neo Fox. Vamos conhecer o meu Fox Moraes, Super Link, Semi Crochê, em 2 minutos, colei. Ellen Rubia, sejam todos bem-vindos. Em 2 minutos, kkk, é verdade. Cândido, quero amigos fiéis. E... Ai, meu Fox Moraes, bom dia, seja bem-vindo, meu camarada. Deixa um joinha na live e fique à vontade. Canal F Souza, gente, quem colar em mim cartinha, não se preocupe, que eu devolvo a gentileza. Vai querer de luxo, Ellen, Carlos Tuber, oficial Max, já fui ler esperar, Vaz. Max G, meu Fox Cândido, vem, casal BR, Beatriz e Rogério, Cândido, colo em você. Patrícia Rangel, essa live tá maravilhosa, que Deus abençoe a todos, é, bênçãos de Deus, é que só tem pessoas abençoadas aqui, esse povo aí, essas 12 pessoas da live são os 12 apóstolos da amizade, da compreensão, da fraternidade, é, todo mundo junto e misturado, aquele luxo, casal, já colei, Patrícia Rangel, eu peço para você conferir, porque eu enxergo pouco, eu não quero que passe ninguém em branco. É isso aí, padre. Eu também tenho um pouco de dificuldade de olhar, eu fico assim, ó, pra frente e pra trás, porque meu óculos é pra longe e pra perto, e às vezes ele fica muito longe, às vezes fica muito perto. Mas nós enxergamos todo mundo. Casal BR, Beatriz, Rogério, vaqueiro de luxo, colei agora, Sammy Crochê, amém, amém, amém. Mario Game, aí sim, amigo, é isso aí. Sangue crochê, vamos que vamos, galera. União faz a força. Luiz Marques, Ellen, Cândido. Damelome, ora. Vamos que vamos. Carlos Tuber, oficial Casal BR. Casal BR. Cândido, falta você, amigo. Não falta mais, porque ele já vai lá, o Cândido. Vem, amigo. É, amigos. Carlos Tuber, oficial Mário. Opa, meu rei, vaqueiro de luxo, Ierai, positivo, Canário, JF, Souza, vaqueiro de luxo, fui lá, tamo junto e misturado e coladaço. Ellen Rubia, quer em Egito, deixei presente, Max G, Canários, Cândido, ok, amigo, Carlos Tuber, Canário, sua vez, Sininho e ok, canal Beatriz, Rogério, Carlos Tuber, oficial, vamos que vamos, vaqueiro de luxo, ninguém foi lá ainda, mas vão sim, a galera vai, que a maioria tá no celular, vaqueiro. Aí é difícil você
Você só pode ir lá e clicar. E às vezes demora um pouquinho, mas vamos interagir, galera. Vamos ser fiel, não vamos querer só para nós. Quem quer também tem que querer. É dando o que você recebe, galera. É isso aí, é bíblico isso, hein? É dando o que você recebe. Se dá o joinha, o cara te dá o joinha. Se dá um comentário, ele dá um comentário. Você dá uma visitinha, ele vem te visitar. Carlos Tuber, Casa BR, já fui, canal BR. Ellen Rubia, compartilha a live para chegar novos amigos. É isso aí, galerinha. Vamos compartilhar a live. Agora estamos 16, são 16 amiguinhos. Tomemi, ao motivado. Vamos que vamos. Seja bem-vinda, Tony Miau. É isso aí, ó. O Tommy chegou aí, galera. Vamos conhecer o Tommy. O Tommy vai conhecer vocês. E vamos que vamos. Pessoinha da melhor qualidade. Tome Miau motivado. Tome, se você não for amigo do turismo, não tiver seu passaporte carimbado, carimba aí que eu já faço um check-in na sua agência também, meu camaradinha. Olha em casal BR, Beatriz, Rogério. Carlos Tuber oficial, colei agora. Magri G. Toledo BC, me. Carlos Tuber, colei. Coroa, Mario Game, vamos que vamos. É isso aí, Mario Games. Colin, Will Clauderson, vamos. Ana Santas, bom dia, meu amigo. Ellen, Rubia, sejam todos bem-vindos. Sejam bem-vindos. Deus contigo, amigos. Patrícia, Rangel, Max, vamos colar. Carlos Tuber oficial, casal BR. Sou honesto. É isso aí, vamos ser honestos. Patrícia, Rangel, casal BR, Beatriz. Acabei de colar em você, Colin Wilderson. Colin Wilderson. Ana Santos, colei. É isso aí, galerinha. Ai, ai. Tomar água. Tá calor aqui. Mas tudo por nossos amigos. Holografe número 1. Você é um, você é top, você é VIP. Vamos que vamos. Quem não conhece o Holografe 1? Ele é gente finíssima, da melhor qualidade. Vamos lá, Holografe. Tem um trabalho maravilhoso. É isso aí, Holografe. Bom dia, seja bem-vindo. Candidon, vem, amigo, eu devolvo. Diário do João Vitor, bom dia, Diário do João Vitor. Seja bem-vindo no turismo. Já deixa seu joinha, já carimba, se não é carimbado, e vamos viajar. Temos viagens bonitas, lindas. Leva vocês pra praia, pro mato, pra serra, pro mar. Paz Montanha, é isso aí, galera. Eu gosto muito de fazer live externo. É, lasqueira. Esse bicho vai me incomodar hoje. Quem tem problema com esse 0800-011 aí, galera? Esse cara me incomoda muito aqui, meu. Max G, Holografe, Diário do João Vitor. Aí, ó, quem não conhece o Diário do João Vitor? Vamos ler o Diário do João Vitor. Tem coisas maravilhosas no Diário do João Vitor. obrigado. Pescador de Toledo. Ô, pescador de Toledo, ô, saudade daquela cidade. Eu fui numa festa do porco no Rolete em Toledo. Meu Deus do céu, que lugar maravilhoso. Pescador de Toledo, Max Colei, MG Holografe, Ellen Rubia, Holografe 1, beijos. Diário do João Vitor, 4 amiguinhos para bater 500 amiguinhos, vamos que vamos, o Diário do João Vitor, 4 amiguinhos só, galera, 4, batemos aí, ó, quanto temos? E temos 21 na live. Ah, você vai bater, eu tô meio cá agora, com certeza, João Vitor vai bater meio cá. Toledo é maravilhoso, cidade de gente bonita e cheia de dinheiro também. Cândido, gostei de você, Candidon, gostei de vocês. Que maravilha, ainda é bem. Goste de nós que não custa nada. Custa do Torino, só um joinha. Carlos Tuber, já fui. Quero Egito, joinha na live. Que maravilha. Oi, sim, sejam bem-vindos a todos que chegaram que eu não enxerguei. Diário do João Vitor. Mas será que vai? Vai sim, com certeza. Vitor, haha. Diário João Vitor. Vou surtar. Cândido, vocês são parceiros. Quer Egito, Diário do João Vitor. Vamos lá. A Kelly disse que já foi lá. Então só falta 3, João. Diário do João Vitor. Colei ali, Rubia. Olha, só falta 2. Pescadores de Toledo. Verdade, Toledo é muito bonito. Diário do João Vitor.
Diga uma coisa, professor Toledo, ainda tem aquela festa no Roleto Diário lá ou é só na outra cidade de cima? Que tem ali, tem três cidades ali que faz festa no Roleto. Porco no Roleto, muito bom. Luiz e Max Eden, vamos que vamos. Zilda Souza, eu, ela, Diário João Vitor. Seja bem-vindo, Zilda Souza, eu e ela. É isso aí. Seja bem-vinda, fica à vontade. Cola em todo mundo, são, sai todo mundo colado, cheio de cola. Daiane Fanelli, bom dia, minha amiguinha. Seja bem-vinda, cola aí, deixa o joinha e curte aí a galera aí, ó. Faça amizades muito fiéis e duradouras. Luiz e Mark Ellen, vamos, colei. Diário João Vitor, colei, Zilda, obrigado. Carlos Tuber, oficial, diário. Estrela, ah, não, estrela não, coroa. Canaris, JF Souza, Ana Santos, fui em você. Colin, Wolfgang Eden. Ellen Rubia, Diário de João Vitor, fui lá, amiguinho. Daiane Fanelli, já dei o positivo. Muito obrigado, Daiane. Deus abençoe o seu joinha, que nunca lhe falte joinha nos seus trabalhos. Eledim, Pescadores de Toledo, fui. Seu casa, sim. Max G, Luiz e Max, holográfico uns. Ellen Rubia, eu e sobe e desce. Tá bem assim mesmo, galera. Tá um sobe e desce danado. Eu enrosquei nos 4h30 e não sai dos 4h30. Vai para 2 semanas. Diário do João Vitor, vocês são demais. Nós somos na medida certa, João. João Vitor. É isso aí, garotão. Carlos Superficial, vamos ser feliz, fiel e feliz também, né? Beleza? Colei. Will Claudson, Luiz, Max Ellen, colei. Max Vitor, Carlos Tuber, se você não for fiel, você não vai crescer nunca. Saiba disso. Verdade. Tô contigo e não abro, meu camaradinha. Ó, para crescer na plataforma, você tem que... Em muitos trabalhos, você tem que... De cada... Por quê? Porque você vai em 10, mas se 3 mil, você já está no lucro. Você vai em 100, se 30 mil, você está no lucro. Então, 4 mil, uma média... Fala seus entendidos, né? De plataforma que você tem 20% de retorno. Isso que o YouTube conta, que a pessoa tendo 20% de retorno, ela já é um bom criador. Então... Mas, pô, 4 mil eu teria que ter. 4 mil amigos eu teria que ter. Pelo menos, é lógico, nas lives chega a dar 400, 500 visualizações. Mas nos vídeos, olha, um vídeo meu para bater 200, ele leva uma semana. No primeiro dia ele bate 100. Então eu tenho de 4 mil 100. É, vamos dizer aí, não tem 10%. Eu tenho 5%. Então, se entenderam, galera? Mas é desse jeito mesmo, galera. É complicado. Mas vamos que vamos, é por isso que eu sempre digo, a gente precisa dos amigos novos. Quem fortalece, quem faz crescer o nosso trabalho é os amigos novos. Então vamos fazer amizade, galera, vamos fazer. Eu quero 100 amigos por dia, se Deus quiser e eles gostarem do meu trabalho. Vamos que vamos, galera. Vamos começar ali, Luiz e Mark Keller, Ellen Rubio, Holográfico 1, Diário do João Vitor, verdade. Ellen Rubia, pessoal, deixa a cartinha pra mim, eu devolvo. Ellen Rubia, ela sabe escrever, viu, galera? Ela sabe escrever, ela vai mandar uma cartinha pra vocês. Carlos Tuber Oficial, vamos, amigos. Canal Jimmy Diário João Vitor, fui lá no seu cantinho. É isso aí, Fred Frickston, Pescador de Toledo. Irai, Lenin, colei, tem cartinha, Candidon, Diário do João Vitor. Visitei, Carlos Tuber Oficial, Pescadores. Colin, eu... Crowderson, pescador, escolhe. Candidon, venha em mim, amigo. Ideias de Marelli. Oi, Ideias de Marelli. Seja bem-vinda, minha camaradinha, minha amiga. Fortalecida e necessária. Você aqui é VIP. Ideias de Marelli. Quem não conhece, vai lá no trabalho da Ideias de Marelli. Bom dia a todos. Ela está saudando a todos com o seu bom dia. Ideias de Marelli, vamos que vamos. Ideias de Marelli, se tiver ideia, carimba o turismo aí. Depois o turismo vai lá carimbar seu passaporte para você viajar todos os dias com nós. Carlos Suboficial, ideias, coração. Olha lá, ideias, já visitaram você. Ellen Rubida, verdade, turismo. Verdade, verdade, verdade. Seja dito, compartilha lá, pessoal.
É isso aí. Quanto tem? Opa, tem 20 na live. Tá bom demais. Pô, esse joinha, 63. Vamos! Fortalecer esse joinha. Sobe, sobe, Marelli. Ideias de Marelli, Lojbeck, Pescador. Quem esqueceu do joinha? Vamos lá, galera. É agora. Um, dois, três. Quem esqueceu do joinha? Olha pro joinha, galera. Olha pro joinha. Olha pro joinha. E carimba o dedão lá. Vamos que vamos, galera. Joinha não faz mal pra ninguém. Só fortalece. Quem dá joinha, ganha joinha. Quem dá joinha, ganha joinha. E nunca vai faltar o joinha. Se deu de bom coração um joinha, Deus vai lhe dar em dobro o seu joinha. Com certeza, galera do bem. Colin Wilson, ideias, Marelli, Colei, Cândido. Vem, amiga. Aí, meus amigos, agora eu tenho que ir no escritório do Vanderlei Cardoso. Toma muita água, né? Eu tomo um remédio que ele é para não deixar reter líquido, né? Então, pá, tem que ir lá toda hora, tá bom? Mas fique à vontade. Ellen, cuida da live, Ellen. Ellen Rubida, ela é moderadora. A Nina Menina, acho que não tá por aí, deve estar na moita. Eu vou descontar as horas dos seus trabalhinhos, Nina Menina. Candidão, Luiz, pescadores, vamos interagir, galera. Vamos ficar de boa. Eu vou ali, já volto, beleza? Já voltamos. Fiquem à vontade aí, ó. Não vou embora, hein? Olha, ué, quatro já foi embora. Bora. Vamos que vamos, galera. Olha, ai, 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 esqueci o meu café ali, pá. E vamos, e vamos. Ai, ai, ai. Povo e povo. Ô, meu povo e minha pova. Estamos aqui de novo, galerinha. Opa, opa, opa. Cheguei chegando. Opa, opa. Chegamos, galera. Patrícia Angel. Quem vai me dar 350? Falta pouco. Vamos lá sim, Patrícia Angel, mas só que apaga esse número, minha amiguinha do coração. Senão dá spam. Tá bom? É isso aí. Ideias de Marilele? Tem. Minha amizade, holografe. Giovana Alves, seja bem-vinda, Giovana. Ellen Rubia, que maravilha, amiga. Parabéns, parabéns. Palmas para Ellen Rubia. Giovana Alves, muito feliz por você, Ellen. Coração e um sorriso doce. Zilda Souza, eu, ela, Patrícia Rangel, fui. Aí, galerinha, Zilda Souza foi na Patrícia Rangel. Luiz e Ellen, mas foi. Tudo bem, vamos que vamos, galera. Sejam bem-vindos à Live do Turismo. 64 joinha, galera. Vamos que vamos. Vamos fazer subir esse joinha para 100, 100, 100, 100, 100, 100. Eu quero ter 100 joinha para fortalecer. Giovana Alves, obrigada, amiga. Beijinho no coração. Cai dentro, game. Bom dia, meu amigo. Passando para deixar meu like. Tamo junto, misturado, cai dentro. É isso aí, galera. Quem não conhece o nosso amigo cai dentro do trabalhinho dele. Gente finíssima, faz umas lives maravilhosas de jogos.
jogos muito realistas. Ele é bom no jogo, galera. Ele joga bem. É isso aí. Eu gosto de assistir os vídeos, os trabalhinhos dele lá, que eu não sei jogar, mas gosto de assistir. Pescadores de Toledo, Ellen Rubia, Cândido, vem, amigo! Diário do João Vitor, gente linda, gente poderosa. Aqui todo mundo é VIP. Diário João Vitor, bom dia, galerinha. E 10 de Marelli, Carlos. Vamos que vamos. Tang Tom TV. Joinha, joinha legal. Que bom. 67 joinha. 67, 67, 67, vai chegar 670. Quero amigos, também quero 1 milhão de amigos para ser feliz. Marília Tavares, falta 3 amigos, gente. Vamos lá na Marília Tavares ajudar ela a fechar sua meta. Muito bom, muito bom, muito bem, vamos que vamos. Quem vai lá, quem vai lá? Dole uma, dole duas, dole três, falta 3 amigos. Dole uma, dole dois, dole três. Diário João Vitor, colei, Cândido. Diário João Vitor, colei, Marília. Ufa, colei, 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 colei. Cláudio de Som, Marília Tavares, colei. Olá pela estatística, só falta um. Marília Tavares, Giovana Alves. Yeah, right, Jimmy. Jainha no Castelo, Coracione. Mac Charles, oh, MC Charles. Olá, amigo. Bom dia, MC Carlos. Charles, Charles. Ah, o Charles chegou. Charles, ó, quem não conhece o Charles, vai no trabalho dele. Charles, cola, cola no Charles. Marília Tavares, colin, colei. Colin, colei, colin, colei. Olá, Rimo. Diário João Vitor, cola aqui, cola lá, cola acolá e vamos colar, gente. Vamos ficar tudo colado. Zilda Souza, eu, ela, Marília Tavares, vamos que vamos. Quem bater a meta, divulga aí, galera. Mac Charles, MC Charles, chega, bora que bora, galerinha. O Mac Charles chegou, chegou, chegou pra colar, hein, todo mundo. Vamos que vamos. Marília Tavares, diário, colei, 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 colei. Marília Tavares, diário, tá coladinho. Não, ó, tem que colar o diário. Marília Tavares, Zilda, colei. Giovana Alves, Candidon. Mostrei o castelo do meu Coranina, menina. Vamos que vamos. Quem vai fortalecer a Nina, menina? É a dona do meu coração, a Nina, menina. Quem não conhece a Nina, menina, conheça. Ela que é a cuidadora do turismo. É, MC Charles, Marília Tavares, bora, moça, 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 você foi bacana, carimbou mais uma semana. Ellen Rubia, sejam todos bem-vindos. Marília Tavares, MC Colei, Ellen Rubia, joinha pro nosso amigo. Holográfico 1, pensativo e de zóio. Colin Wilson, Ellen Rubia, colei. Ellen Rubia, holográfico no Messenger. Olá, Ellen Rubia no Messenger. Holográfico 1. Holográfico 1, holográfico primeiro. Ellen Rubia, holográfico. MC Charles, Ellen Rubia. Marília Tavares, Ellen Rubia. Flor Bela, seja bem-vinda, Flor Bela. A sua flor está desabrochando nesta manhã de sol ensolarado. Ó, sol ensolarado é muito boa essa. Bom dia. Quem não conhece a Flor Bela? Vamos visitar a Flor Bela. O seu jardim é muito florido. Ó. Vamos que vamos. Giovana Alves, seja bem-vindo a todos que eu não vi, mas estou vendo. Flor Bela, aí pessoal, Deus nos abençoe grandemente a todos as bênçãos do Pai Criador. Somos todos de origem de Deus. O que Deus quer e o que Deus faz, ninguém muda. Marília Tavares, obrigado, gente. Bateu minha meta. Ulala! A Marília Tavares bateu a meta dela. Upe pra Marília Tavares. É isso aí, galerinha. Vamos bater meta. A nossa vida é uma meta. Para nascer, nós já cumprimos uma meta. Não deixe comentário, porque por estou desativado. Como? Chance Carlos, Marília Tavares, prontinho, moça. Não deixei comentário, porque está desativado. Ah, os comentários da Marília estão desativados. Deve ser trabalho para bebezinhos, para crianças, porque agora os vídeos, os trabalhos de
Direcionado à criança, não tem mais comentário. Tá tesourado, tesourado, tesourado. Marília Tavares, agora a meta vai ser 200. Opa, opa, opa. Vamos que vamos, ainda dá tempo. Florbela, joinha para você. Muito obrigado. Joinha 68 da Florbela. Quem vai dar o 69? Marília Tavares, Forcolei, Rubelin. Vamos que vamos. Tá difícil de chegar a 100 joinha hoje, mas vamos chegar. Agora a meta dessa semana é 1.000 joinha. Vamos fazer trabalhinho live todo dia às 9 até sábado, que domingo eu trabalho cedo. Mas eu tô preparando uma live na estrada, galera. Nós vamos viajar no busão do turismo aqui. Busão de 30 metros de comprimento. É isso aí, tem lugar para todo mundo. Cabe mais de 250 pessoas sentados. Holografe, eu sou o fiel Devorvo. É, Holografe, Devorvo. O Cândido, Cândido, Devorvo, Devorvo. E era Jimens, eu tenho comentário em Marília. Eu tenho comentário em Marília. Vai procurar um vídeo, um trabalhinho dela lá que tenha comentário que dá certo. Cândido, olá! Marília Tavares, Cândido, colei, colei, tá colado e não descuida mais. Vamos que vamos, galera. Que ruim essas queimaduras de praia, de sol, da praia que elas ficam coçando, parece que ela coça, coça, coça. Marília Tavares, nossa senhora, meu óculos às vezes ele desfoca, né? É culpa do Theo. Até ontem eu peguei meu cachorrinho roendo meu óculos. Quase que me dá um prejuízo. Marília Tavares, Cândido Colei, Eli Rubio, Holografe. Olá, galerinha. Tô junto e misturado. Marília Tavares, e Colei. Ideias de Marelli, Nascente. Nascente, Nascente, Florbela, Marília Prontinho, Pescadores de Toledo, Candidão. Fui lá, Eli Rubila. Torrou, homem, é, fiquei assadinho, torrei, torrei tudo aí, ó, menina. E eu nunca, teve uma vez que eu queimei assim, foi aquele dia daquela live que eu fiz na beira da praia lá. Esse dia que não tava tão sol aquele dia, você vê como que a radiação do sol queima mesmo que não tenha sol. A praia foi boa, hein, meu, foi ótimo, foi lindamente, eles vinham sargado, torrado, retorcido e encaracolado de bonito. Vá pra minha casa também. E aí, Jimmy, Ellen Rubia, bebi água, homem. Bebi água, bebi quase o mar inteiro, meu. Eu tomo muita água agora. Antigamente tomava muita cerveja. Agora eu não tomo mais, só tomo água, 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 água. Aí quando eu tomava cerveja, eu não tomava água. Também ia caber água. Eu tomava, sabe aqueles latão de 50 ml? Eu tomava no mínimo 10 daquele por dia. Nossa senhora, era muito bom. Agora não bebo mais. Só tomo uma sem álcool de vez em quando tem churrasco. Holografe, são todos fiéis, mas assim mesmo. Não os outros. Confiança gera confiança. A desconfiança gera desconfiança. Verdade, Holografe, verdade. Canal BR, Beatriz e Rogério. Voltei. Opa, voltei, voltando, voltando, colando e ficando. Chegando e ficando, colando. É isso aí, galera. Canal BR, vamos que vamos. Marília Tavares, Marilene, colei, amiga. É isso aí, vamos colar, galerinha também. Opa, 69, vamos fazer 70 agora. 1, 2, 3, dole 1, dole 2, dole 3. É 70 joinha, galera. Marilene Queiroz, é você, menina. Vamos que vamos. Quem não conhece a Marilene Queiroz? Holografe, já sou sua amiga. Mas a Marilene tá aí, galerinha. Pode visitar o cantinho dela, que é muito maravilhoso. Ela tá aqui, ela é fiel, ela é vitaminada, é VIP, é gente finíssima da melhor qualidade. Vamos visitar a Marilene Queiroz. Pra ela sair alegre e feliz da nossa life e voltar sempre. Marilene Queiroz, mas Deus me conhece. Deus conhece todos os nossos corações. Até onde nós não sabemos. Ivan Vieira, bom dia, meu amigo. Bom dia, seja bem-vindo. Deus abençoe a sua linda presença fortalecida, encaracolada de bonita. Vamos que vamos. Ivan Vieira, quem não conhece o Ivan, vamos conhecer, vamos ser amigos. Vamos viver essa aventura do turismo e do youtuber junto. Bom dia aos demais, bom dia a todos.
Pessoal, deixem cartinha, não é só colar. Precisa assistir um pouco do trabalho. Assistir um pouco? Tem que assistir tudo o trabalho. Tem que assistir tudo. Vamos fortalecer até o final, galera. Vamos que vamos. Darlan Brilhante Oficial, bom dia, meu camaradinha. Seja bem-vindo. Aí um joinha legal para você também. Vamos, Deus abençoe seu joinha, que nunca lhe falte um joinha, meu camarada. Vamos conhecer o Darlan Brilhante Oficial. Bom dia, galera. Ele tá aí, chegou chegando, deixando joinha e colando em todo mundo. Ellen Rubia, sejam todos bem-vindos. Ellen Rubia, joinha para nosso amigo Turismo. É isso aí. 70 joinha, Darlan Brilhante. Muito obrigado. Deus abençoe. MC Charles, Casal BR. Vou lá que agora. Marília Tavares, gente, falta 40. Boa! Vamos, 40 é mixaria. Tamo em tese. Já vai faltar menos que menos que menos. Darlan Brilhante Oficial, vamos lá, gente boa. Marília Tavares, ainda kkk, isso tudo. É, não, mas vai conseguir. Se não conseguir hoje, amanhã consegue. Amanhã, às 9 horas, estamos aqui de novo. E te espero para nós matar e bater esses 40. Pescador de Toledo, Marilene Queiroz. Tem cartinha, colete? Mário Pesca. Opa, bom dia, meu amigo. Seja bem-vindo, fica à vontade. Tome um cafezinho, puxa uma cadeira e senta com a gente. Vamos conhecer o Mário Pesca. Pescador é muito bom. Pescar você economiza com analista. Quem pesca é mais feliz. Cândido, tô aqui, amigo. É isso aí. O Cândido ainda tá por aí, galera. Vamos fortalecer o Cândido. Mário Pesca chegou aí. Casal BR Beatriz também tá aí. Colando em tudo. Holográfico é um. Tá aí deixando as suas ideias. Sim, já somos amigos, mas tem uns paraquedistas que diz que foi lá e deixou mensagem. Não espanhe, não sobe, pior, tem lista aberta e não estou lá. Oh, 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 oh. Vamos ser fiel, galerinha do bem. É nós que vai, bora que bora. Darlan Brilhante Oficial, Marília Tavares, MC Charles, Marilene Queiroz. Rosiane Araújo, a Rosiane também está por aí, galerinha, vamos conhecer a Rosiane Araújo, Mário Pesca, tudo bem, Marília Tavares, Arlan, vou no seu agora, Ellen Rubens, Turismo, vou deixar rolando, vou para a cozinha preparar o nosso almoço, oh, que maravilha, o que vai ter para o almoço hoje, minha amiga? É isso aí, hoje eu fiz um lanchinho antes de mim, que ontem eu estava morrendo de fome, ah, ai. Ivan Vieira, ó, Ivan Vieira tá por aí também, galera. Vamos com a Marilene Queiroz, ainda é a palavra de Deus, Jesus te ama. Jesus ama a todos. Seja bem-vindo, meu amigo e irmão. Quem não conhece a palavra de Deus, Jesus te ama, bom dia. Vai visitar nosso amigo, vai escutar a palavra do nosso Senhor, bom Deus. Darlan Brilhante Oficial, MC Charles, Ivan Vieira. Bora que bora, brother. Ivan Vieira, sejam bem-vindos ao meu trabalho. Palavra de Deus, é isso aí, joinha, casal BR Beatriz. Marilene Queiroz, vamos fazer amizade. Pescadores de Toledo, ainda estamos por aqui. Vamos ficar até o final. Ideias de Marelli. Ellen Rubia, pessoal, deixa cartinho, ok? Eu respondo. E esse cara de São Paulo não me dá sossego. Não sei se é cara, se é uma cara de boi. Que coisa mais feia, fica ligando. Pescadores de Toledo, valeu, mano, tamo junto. José Micaela, youtuber oficial. Ô, Michael, youtuber, bom dia, meu amigo. Seja bem-vindo, fica à vontade para conhecer seus amigos, os amigos e prestigiar nossa humilde life do turismo no youtuber. É isso aí, galerinha do bem. Vamos que vamos. Ô, bichinho. E estamos aí, ó. Ivan Vieira, Darlan Brilhante, oficial Ideias de Marília. Obrigado, Marília. Luiz Marque Eden, joinha, joinha. José, Marília Tavares, 46 amigos. Vamos que vamos. Ô, que maravilha de Jesus. Rosiane Araújo, fui lá, Mário. Aí, Mário, a Rosiane visitou o seu trabalho. MC Charles, Luiz Marque Eden, bora, bora, bora que bora.
Amigos para sempre. Ivan Vieira, Rosiane Araújo. Que maravilha. Vamos se unir, galera. Juntos seremos mais fortes. Mas que bom. Rosiane Araújo, casal, tamo junto. Mário Pesca, alguém mais é fiel e quer colar comigo? Agora só vou adicionar se for fiel e ativar sininho. Verdade, temos que pescar e levar a isca. Senão não tem jeito. José Micael, youtuber oficial. Darlan, brilhante, oficial. Ivan Vieira, Mário Pesca, Luiz e Mark Eden, casal BR, Beatriz. Olhem em mim, vamos ficar tudo, fazer uma maçaroca, todo mundo coladinho, coladinho, coladinho. Mário Pesca, Rose, se inscreveu. Se inscreveu, se inscreveu. Maria Tavares, verdade. Mário Colei. Ierai, Jen, não será que você siga o oral que foi roubado de mim? Maria, não será? Que você siga o canal que foi roubado de mim. Marilele Queiroz, não entendi muito não. Não. Será que você siga o canal que foi roubado de mim? Marilele Queiroz. Marilele Queiroz. Olha, olha esse negócio. Não pode roubar. Dar lambre dentro oficial. Vamos lá, gente. Eu estou retribuindo. Luiz, Jack Ed, Mami, vamos a ser. MC Thierry, Ivan Vieira, coladíssimos lá. Ivan Vieira, MC Carlos, valeu amigão, seja bem-vindo. MC Charles, Rosiane Araújo, Iau, Irei Lago, ora. Mário Pesca, Rosiane, já colei, ativei o sininho. Marinês Alves, bom dia, já deixei meu joinha. Muito bem, muito bem. Ó, Deus lhe pague seu joinha, nunca lhe falte joinha nos seus trabalhos. Se Deus vai te abençoar grandemente. Marinês Alves, bom dia pessoal. A Marinês Alves, ela chegou aí, galera. Vamos conhecer a Marinês Alves. José Micael, youtuber oficial, também tá aí, galera. O Ivan Vieira, gente da melhor qualidade. E o Mário Pesca, pescador de primeira qualidade. Não apareceu aqui, mas vai aparecer. Jorge Micael, youtuber oficial, Marinês Alves, cola em mim, cola, cola, que cola, cola, que cola. Ivan Vieira, Marinês Alves, bom dia. Bom dia, Marinês. Lúdicas, oi, Lúdicas, seja bem-vinda. Bom dia a todos, deixando o joinha. Opa, Lu, muito obrigado pelo seu joinha. Deus abençoe o joinha. Nunca falte joinha nos seus trabalhos, minha querida amiga vitaminada VIP Top. Top das Galácticas. É assim, né, que fala. Essa mensagem foi retirada para análise. Ideias de Marelli. Gente, quem quiser colar em mim, deixa a cartinha no primeiro vídeo que retornarei e aos poucos. Aí, ó. Exibir o colar. Tá? Exibir o colar. Cândido, oi. Ivan Vieira, Ellen Alves, Marinês Alves, deixa a cartinha de pessoal depois. Verdade. Temos que se ver, temos que se mostrar para ser lembrado. Tem acreditado, o que não é visto não é lembrado. Na plataforma é diferente. Temos que ser visto para ser lembrado. Beleza? José Micael, youtuber. Ivan Vieira, Candom, bom dia. MC Charles, pescador de Toledo. Bora, bora, amigo. Bora que bora. Vamos fortalecer a galera. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. É nóis. É nós do ketchup e os boys na batatinha frita. E vamos que vamos. 75 joinha. É, bora que bora, galera. O que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui? Opa. O que aconteceu aqui? Nossa senhora. MC, MC, DC. Opa. Tudo bem, tudo bem. É engraçado, por isso mensagem de homens. Eu não sei por que ele dá nome. Não entendi. Não entendeu, não entendeu. Não entendeu. Por que dá nome? Mas tá quase esquisito isso.
bora que bora, bora que bora. Isso aí, opa, já. Beto Ferreira! Ô, Betão! Seja bem-vindo, Betão! Opa! Aí, ó, o Beto Ferreira chegou aí. Bom dia a todos da live. Quem conhece o Betão, quem não conhece, vamos conhecer. Cartier and Príncipe Jovem. Ah, o Cartier! Ô, Príncipe Jovem, bom dia, meu amigo. Seja bem-vindo, ó. Opa, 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 hora que bora, Marinês Alves, quem não conhece o Cartier, o Beto Ferreira, vamos que vamos lá, galera, gente pelas melhores qualidades, Cartier, Príncipe Jovem, vamos, meu amiguinho, ou amiguinha, ele é uma pessoa da melhor galera, Marília Tavares, Beto Colêmico, cola de volta, MC Charles, Luiz Marques, Eden, coladíssimo, lá que vemos junto, Varão no Cajado! Opa, opa, opa! Chegando, chegando, dando joinha! Dá-lhe uma cajadada nesse joinha, meu camaradinha! Irmão, irmão, camarada! Esse é nosso amigo irmão, Varão do Cajado! Quem não conhece, vão conhecer o trabalho do Varão! Bom dia, pessoal! Kate, Kate! Kate, Andy, Príncipe, Jovem! É um príncipe jovem, Varão colei, olá Varão, a Kate já colou no Varão, Beto Ferreira, Marília, bom dia amiga, Mário Pesca, MC Charles, Varão do Cajado, vão lá brothers, Marinês Alves, Pescador de Toledo, colei, Varão do Cajado, vou lá, Marília Tavares, Mário, ativei, vou colar de volta pra ver se chega. É isso aí, Herói Jimmy, Cate and Príncipe, Jovem, foi seu casal, casal BR, Beatriz, tem muita gente que tá falando que tá colando e não tá colando aí para se inscrever de verdade, gente, conhecer o trabalho da colega. Galera, colou, colou, vamos colar, por quê? Se você tem lista aberta, a pessoa vai olhar, eu confiro lista de inscritos, galera, por quê? Para não gerar o problema, o erro 404. Porque dá um erro 404. Isso não pode se inscrever mais ninguém. Bloqueia. Automaticamente bloqueia. Quando a gente se inscreve em muita gente e menos gente se inscrevendo. Existe um esquema que você tem que ter mais amigo do que ser amigo. Então, uma média aí, eu não sei quantos, mas vamos supor, você tem que ter uma diferença. Você sair bem louco aí, bem estabanado aí, colando, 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 colando todo mundo aí, um monte de gente, e não tiver um respaldo dessa galera, você vai ter o erro 404. Então por isso temos que ser fiel, galera. Se você tem 1.000 inscritos, você é inscrito em 1.000 pessoas, você tem que ter pelo menos 1.050 pessoas inscritas em você. Existem limites para inscrição, amigo. É verdade. Então é isso que eu estou dizendo, MC Charles. Então, tem que... Falam esse negócio, todo mundo fala, é porque não pode dar troca, não pode dar troca. Não, mas tudo bem. Eu vi lá que a pessoa foi, tá lá, veja lá, ó, a careta dela lá no meu lista de inscritos. O que, que eu faço? Eu vou lá no canal, vou lá no trabalho dela, vou clicar no vídeo, vou clicar no joinha, vou assistir o vídeo dela o maior tempo que eu puder e tiver disponível. E depois que assistiu o vídeo, tudo, quando você clica no joinha, a própria plataforma te manda uma mensagem para você se inscrever ali, para você adicionar aquele canal. Porque eles perceberam que você assistiu um vídeo e você deu um joinha. A própria plataforma te convida a você entrar naquela pessoa e ser amigo dela. Aí você clicou, tá selado a amizade, ninguém tira, nem mesmo no YouTube. Mas é lógico, depois tem que ter uma interação entre vocês, né? Aí todo mundo tem que interagir, tem que curtir, tem que ir lá. Senão você vira fantasma. E o único fantasma que nós gosta é o nosso amigo fantasminha, camarada. Tem um e o dois agora, né? Ele não apareceu por aqui, mas quem sabe? Olha, ele tá dormindo, que ele fica até de madrugada. Afonso Machado, jornalista. Bom dia, cidadão. É a todos do universo. Jesus Cristo os abençoe sempre. É isso aí. Jesus abençoando todo mundo. O Afonso Machado tá aí, galera. Jornalista. Vamos lá. Ele tem uns trabalhinhos de reportagem muito bacana lá. Eu já fui lá no seu trabalho. Já vi suas reportagens. Quem não conhece o Afonso Machado, jornalista, vai lá no trabalhinho dele, galera.
E deixa um joinha legal, carimba e é todo mundo junto e bisura. Fica todo mundo feliz. Beleza? Barão do Cajado. Mais tarde tem vídeo no canal. Carnal? Ah, vai ter. Marília Tavares, falta 44. 44 só, mãe. Ah, isso é mixaria. Não dá nada. Mas, é verdade. Holográfico. Limite diário de amigos adicionados por dia 75. Depois fica impedido de adicionar por 24 horas. Então, mas nesse 75, holográfico, se você carimbar 55 pessoas, 75 pessoas, e pelo menos 70 carimbar você não vai ter o um problema. Mas se você entrar em 70 e ninguém entrar em você, ó, ficou. Mas não recebo aviso da pessoa que se inscreveu no meu. É por isso que tem que deixar o comentário, que daí quando você for responder os comentários, por isso que eu digo, é muito bom a gente responder os comentários do trabalho da gente, porque lá você viu a pessoa lá, comentou. Aí você vai dar o um coraçãozinho pra ela. Se dá um coração, responde o comentário dela, muito obrigado, Deus abençoe, tá, gostei muito que você veio aqui, tá. Respondeu. Aí você clica na fotinha e você vai lá no trabalho dela. Se ela não for seu amigo, vai estar lá vermelho. Você, boa, essa pessoa não é minha amiga, mas ela foi lá, comentou, seu cartão, tá. O que você vai fazer? Você não vai clicar logo no vermelho. Você vai lá na lista de amigos. Não, vai primeiro no vídeo. Põe o vídeo dela rodar. Põe em segundo plano, no celular lá. Põe ele em segundo plano, daí você vai em amigos. Você vai, enquanto ficar rolando o trabalho dela aqui, ó, você vai rolando lá para ver se você se encontra lá. Opa, tem uns que demora. Olha, eu já cheguei a rolar quase todos os amigos da pessoa e fui ver, tava lá no final. Então, mas a gente, por exemplo, você tem mais de 1.000 amigos, só aparece os 1.000 últimos, né? Aí você rola, depois você encontrou a caretinha da pessoa, do amigo ali, beleza. Você põe o vídeo para rodar de novo. Aí você volta tudo no sistema. Nesse meio tempo você já rodou mais de 3 minutos do trabalho da pessoa. Já fortaleceu. Aí se você quiser, você vê o final, você acaba o vídeo, tem vídeo 2 minutos, 1 minuto, 3 minutos, 10 minutos. Se for de 3 horas, lógico, né? Você não vai conseguir ficar 3 horas naquele momento. Aí o que você vai fazer? Aí sim, aí você carimba. Porque aí tá selada a sua amizade. Nem o YouTube tira. Beleza? Entendido, galera? Tô errando nisso. Vou primeiro na inscrição. Não, MC Charles, não. Você vai primeiro, você vai no vídeo. Viu ali a pessoa? Foi. Clica no, em vídeos lá para ver o último trabalho. Para a pessoa ver que você foi. Aí clica no vídeo. Aí o vídeo aparece. Aí você coloca em segundo plano, clica embaixo. Quando é no celular, você clica ali em voltar, o vídeo ele baixa para baixo, mas continua rodando. Aí você vai lá em inscrição, clica em inscrição. Aí esse tempo que você fica se procurando lá na lista de inscritos, de amigos. O vídeo está rodando, você está fortalecendo aquela pessoa. Aí às vezes demora, eu já cheguei a levar 3 minutos, 4 minutos, porque às vezes a pessoa tem muitos amigos, então às vezes não vai em primeiro plano a inscrição da gente, ele vai lá para o meio. Aí você vai, de repente você rodou quase lá, 200 não apareceu, diz, pô, essa pessoa é daí, o que que eu faço? Mesmo assim, quando eu não encontro eu na lista da pessoa, como eu já rodei o vídeo mesmo, já está rodando ali 2, 3, 4 minutos. Eu volto pro vídeo, deixo um comentário, deixo uma cartinha e tudo bem. Mas eu não carimbo. O que que acontece? No próximo trabalho meu, se essa pessoa voltar ali no meu trabalho, é sinal que ela recebeu uma notificação minha. Então aí eu vou lá. Isso aí eu faço muito quando a lista de inscritos é fechada. Fica difícil você ver, a pessoa tem lista fechada. Tendo lista, às vezes a gente não acha, às vezes imagina sem lista, né? Aí então é complicado isso aí, pessoal. Vamos ser fiel, galera. Vamos abrir a nossa lista de inscritos. Se você falou que colou, colo mesmo, sem medo de ser feliz. E é isso aí. Marília Tavares, Cati, colei. MC Carlos, tenho quase certeza que colo e mais gente que cola em mim. Então, é verdade, já aconteceu isso comigo. Eu já cheguei a ficar impedido de fazer, colar mais amigos, quase muito mais, eu fiquei mais de uma semana.
E daí sabe o que eu tive que fazer? Eu tive que fazer uma varredura no meu, no, no, na minha lista de inscritos. Mário Pesca, Varão, vou colar em você, mas não apareceu sua ativação. Esse entendeu? Eu já cheguei a ficar um tempão, depois eu não sabia, daí eu entrei num tutorial e perguntei o que acontecia, daí que me explicaram que eu ia ter que, no meu, na minha lista, eu ia ter que, ó, passar tesoura em alguns. Aí o que eu fiz? Eu fui lá nas primeiras inscrições e nomes assim que eu não lembrava, porque a gente acaba lembrando. Eu mesmo, eu conheço uma média de 150 amigos por nome, sobrenome e trabalho. Eles avisam, né? J. Ferreira, bom dia, meus amigos turismo. Ô, J. Ferreira, seja bem-vindo, meu camaradinha. Estamos aqui numa conversa aqui sobre inscrição e não inscrição. O seu YouTube escreve ou não escreve. E alguém sabe mais alguma coisa? É, compartilha com nós. Azeteca Video México. Ô, Azeteca, bem-vindo, mi compadre del México. Seja bem-vindo, Deus bendiga a sua presença, meu irmão querido. Azeteca, quem não conhece Azeteca Vídeos México, vai lá, Verdade Viva Lídia, bom dia a todos. Oi, Verdade Viva, muito obrigado pelo seu joinha, que nunca lhe falta um joinha no seu trabalho. Azeteca, Deus bendiga o seu joinha, que nunca lhe falte um joinha em seu trabalho, meu camarada. É isso aí, Kellen, Ketin, Kate Enterprise, Juven. É isso aí, MC, Mário Pesca, J. Ferreira, Ivete Saraiva, bora que bora, vamos grudar em vocês. Ivete Saraiva, Ellen, Colin, Ivete, Canais, Ideias de Marelli, beijo para todos, fica na paz de Cristo, boa live, meu amigo, Deus abençoe sua vida grandemente. A verdade é recíproca, Ideias de Marelli, Deus abençoe você também, que nunca falte um joinha, que todos sejam seus amigos fiéis. Venha sempre, sempre será bem-vinda aqui, você é VIP Top das Galáxias, minha amiga irmã. Amanhã às 9 estaremos aqui de novo. Mário Pesca, Colin, Pescadores de Toledo, Ivete, Saraiva, Colente, Marília Tavares, amigo, vou sair um pouquinho da live, mas obrigado por todos os meus amigos. É isso aí, vamos que vamos, e que venham muito mais, minha amiga Marília Tavares. Seja sempre bem-vinda. E Deus abençoe você e sua família. Holografe 1, MC Charles. Tem sempre. Avisam. Lista fechada não avisam. Questão de privacidade. É para isso que existe a opção de lista fechada. É verdade. Se você, quem tem a lista fechada, a plataforma não notifica de nada, porque você tem uma privacidade. Ele não, se você não quer mostrar quem é seus amigos, é sinal que você também não quer receber notificação, essas coisas. Então eles não. Você pode ir lá e carimbar a pessoa e eles não te notificam. Você fica. Aí você deixa. Se você deixar um comentário lá, a pessoa vai saber. Por isso que é importante falar sobre o trabalho. Não falar que alguma coisa que. Às vezes nem é em spam e vai para o spam. Se for para o spam, a gente não vê que a pessoa foi. Aí a pessoa fica brava, vai te dar dislike. Pô, eu fui lá, fortaleci o cara, bati, carimbei, tudo. Mas se você não foi visto, como que você vai ser lembrado? Então temos que ser até nisso. No comentário, o cara lá tem a pessoa colocou lá um trabalhinho de futebol, ou o meme do YouTube, um bolo de cenoura, alguém tá lá fazendo um bolo de cenoura, o cara vai dizer, vem aprender a fazer bolo de cenoura. Aí você vai lá só para dar um carimba lá, o cara vai falar de bolo de cenoura. Oh, muito bom seus bolos de cenoura lá, eu gostei e tal, mas o cara nem viu o vídeo. De repente o cara tá detonando o bolo de cenoura, disse, pô, essa porcaria de bolo de cenoura ficou ruim, ficou azedo, ficou. Aí o cara disse, pô, meu, o cara disse que meu bolo ficou bom. Isso é sinal que o cara não assistiu, que a pessoa não viu o teu trabalho. E foi lá, ele leu os comentários, alguma coisa, imaginou que seria, escreveu alguma coisa. Não, galera, vamos ser mais fiel, vamos assistir um pedacinho do vídeo, pelo menos que dê para confirmar o joinha, aí uns 2 minutos, não custa nada, 3 minutos é pouco tempo, e ajuda muito, 4 minutos, eu sou a favor de sempre
se puder assistir tudo. Porque se a pessoa coloca um vídeo de 4 minutos, não custa nada. Se você fica ali procurando você na lista de inscritos, você fica ali. Outra coisa, sabe o que eu faço passar o tempo? Eu fico dando joinha para todos os comentários. Não sei se isso dá spam, não dá. Eu não sei se é ruim, se é bom. Mas eu dou. Às vezes eu chego simplesmente dos meus amigos. Vocês podem prestar atenção. Quando tiver um comentário meu, vocês podem prestar atenção. Todos os comentários têm um joinha. Porque a mania é minha. Eu fico lendo os comentários. Comentário legal, eu dou joinha. Eu lembro. São comentários, às vezes, né? Tem um comentário que às vezes até... Não é no trabalho dele, mas eu não mandei. Eu não dou joinha. Mas sempre que eu leio os comentários legal assim, eu dou joinha para todo mundo. Barão, eu colei em você, Mário Pesca. J. Ferreira, Ivete Saraiva. A Ivete Saraiva tá aí, Ivete. Seja bem-vinda, Ivete. Oh, que maravilha. É nóis, minha amiga. Seja bem-vinda. Fica à vontade. Deixa seu joinha abençoado, que Deus vai abençoar. E nunca vai faltar joinha para você nos seus trabalhos. J. Ferreira, Ivete Saraiva, estamos por aqui. Canal JF Souza, Arão do Cajado, fui lá no seu cantinho. Ellen Rubia, Mário Pesca, olá, olá. Bora que bora, eita galera do bem. MC Charles, Mário Pesca, coladão lá. Jussara Fernandes, com carinho, minha lista tá aberta e às vezes olho e a lista tá fechada. É, arro de novo. Opa. É isso aí, Jussara. Às vezes, sem querer, você acaba fechando. É verdade. Vamos abraçar a Jussara Fernandes com carinho. A paz do Senhor para todos. A paz de Deus e do Senhor para você, Jussara Fernandes. Deus abençoe seu joinha, que nunca lhe falte joinha nos seus trabalhos. Mário Pesca, MC, eu colei em você. Beto Ferreira, e aí, J. Ferreira, beleza? Cândido, opa, L. Rúbida, sim. E fica ruim isso, porque tem amigos que estão com lista fechada e nem deixam cartinha. Fica difícil, né? Mas fazer o quê, né? Daí fazer o quê? Perdeu, playboy. É que nem eu falo, chega um certo momento na vida do youtuber, a gente, é lógico, a gente vai ter uma galerinha que a gente nunca vai deixar de fortalecer. Eu mesmo, eu tento, faço de tudo para todos os comentários do meu trabalho, eu tento responder todos. É lógico, se for olhar, às vezes tem alguns que eu não vi. Porque hoje, por exemplo, está humanamente impossível eu conseguir em menos de 3 dias, 4 dias, responder a todos. É difícil, galera. E olha que eu estou com 4K. Então, se a pessoa que tem 300, 400, 500, ou até, até 1.000, 2.000 eu conseguia. Mas agora, dos tempos para cá, eu me obriguei, né, a fazer live. E estou gostando de fazer live, galera. É muito bom. É muito produtivo. Gostei. Você interage mais com a galera. E as pessoas acabam vendo mais, escutando mais o que você tem a falar, né? E é isso aí, minha lista é aberta e sempre deixo carta. Se eu deixo carta, certo que eu me inscrevi e ativei o sino, é verdade. Então, para você se inscrever, ativar o sino todo e olhar na lista de inscritos, que nem eu falei, você leva no mínimo 3 minutos para fazer essa ação. Lobo Game, bom dia, Lobo Game. Ó, o Lobo Game chegando, galerinha. Deus abençoe seu joinha, Lobo Game, que nunca lhe falte joinha nos seus trabalhos. Verdade Viva, Lídia, de olho. É isso aí, Verdade Viva. Lídia, vamos que vamos, Verdade Viva. Deus abençoe a todos. Canal de JF Souza, gente, quem colar em mim, deixa o cartinha, porque sim. Com certeza eu devolvo a gentileza. Vamos devolver, sim. É isso aí, amigo. É certo eu fazer. Varão com o cajado. Deixa a carta lá, amigo. Sami Crochê. Azetec Vídeo México. Ah, o Azetec ainda tá por acá, meu amigo. Querido, seja bem-vindo. Deus bendiga a sua presença. Afonso Machado, jornalista, amigo da Life. Você é pela primeira vez, vejo o seu trabalho. Você está de parabéns pela colaboração alusivas às informações necessárias. Jesus Cristo o abençoe sempre.
Sim, muito obrigado, muito agradecido. Deus abençoe você, Afonso Machado, jornalista. Eu acho que todos nós que já temos uma certa experiência, não somos autodidata ainda em YouTube, mas todas as nossas informações temos que passar para os outros. Porque quem ajuda cedo madura, e Deus ajuda também. Somos bons, seremos bem agraciados por Deus. Então é isso aí, meu amigo. Deus abençoe pela sua presença aí. Vamos que vamos, né? Tudo as informações que eu tiver, eu tento passar às frente, porque é bom. Quem perde mesmo é quem anda aqui desconfiado. Eu nada perco. Ando aqui porque gosto. Se querem amigos, estou aqui. Se andam apenas para enganar, lamento, mas estou fora. É isso aí. A gente, quando. Eu costumo sempre dizer assim. Eu tenho um irmão, e às vezes ele me chama de burro. É, porque ele me chama de gordo. Eu não sou nem gordo, eu sou fofinho, né? Ele me chama de burro, porque tem pessoas que fazem assim, às vezes uma pessoa que já fez uma malquerência comigo, alguma coisa. E depois a pessoa eu acabo perdoando. Daí sabe o que eu falo, gente? Eu digo assim: a pessoa que faz mal para os outros, por exemplo, alguém fez mal para mim, eu digo sinceramente, ela não fez mal para mim, ela fez para ela mesmo. Ela não entende, porque ela não fez mal para mim. Se eu sou uma pessoa boa, Deus jamais vai deixar que eu pereça por causa da maldade de alguém. Agora, essa pessoa, ela fez mal para ela, porque nosso pai vai castigar essa pessoa, ele vai dar para ela o que ela quer para os outros. Então, por isso eu digo: se eu encontro alguma coisa de alguém, eu não puder devolver, eu vou tentar devolver. Se eu não puder ajudar, atrapalhar também não vou, porque eu não estou atrapalhando as pessoas estão atrapalhando, eu estou se atrapalhando sozinho. Eu estou trupicando nas pedras que eu ponho para os outros. Então, gente, quanto eu aprendi uma coisa comigo, que ninguém faz mal para a gente, fazem para si próprio. E o mal se autodestrói por si próprio. Uma pessoa ruim, ela vai até um tempo, mas depois ela vai pagar e paga caro. Então, vamos ser felizes, vamos fazer o bem sem ver a quem, porque fazer o bem faz bem. Não importa o que digam ou o que falem, importa como nós se sentimos. Bem, meu coração está em paz com Deus e com meus amigos, eu vou estar bem, eu vou deitar no meu travesseiro e vou dormir um sono dos deuses, dos anjos, né, galera? Então é isso aí, vamos fazer o bem sem ver a quem. E porque fazer o bem faz bem, galera do bem. Jussara Fernandes, com carinho, verdade e turismo. Deus é com o justo. É isso aí, galera. Deus é com o justo. Porque não pense que fazer mal aos outros vai perdurar para sempre. O mal é que nem um bumerangue, ele vai e volta. Concordo plenamente, amigo. Show! O pensamento, penso dessa forma também. Verdade. Então é isso aí, galera. Vamos comungar com o pensamento do bem. Deus é mais. E nós somos a origem de Deus. Por isso, o que Deus quer, não adianta nós dizer que não. É o que Ele quer e pronto. Como bloquear uma comunidade de alguém? Jussara Fernandes, com carinho. Como bloquear uma comunidade de alguém? Como bloquear? Eu não sei como que bloqueia. Não tem como bloquear a comunidade. Concordo plenamente, tá? Jussara Fernandes, com carinho. MC Charles, vou lá. Ana Camila Vieira, bom dia, amores. Bora fazer amizade. Seja muito bem-vinda, Ana Camila Vieiras. Bom dia, minha linda. Seja bem-vinda, fica à vontade. Quem não conhece a Ana Camila, Ana Camila, vamos conhecer a Ana Camila. Ela vai ser muito fiel e muito amiga e vai fortalecer todo mundo. E já deixou um joinha legal dela. E Deus abençoe pelos. Seu joinha, Ana Camila.
Vieira, que nunca lhe falte um joinha no seu trabalho. Diário do João Vitor também está aqui. Bora começar a fazer almoço. É isso aí, já tá na hora do almoço. Não, é 11h12 ainda. Tá cedo, cedo, cedo. É, mas botar o feijão pra cozinhar. Azeteca Vídeo México de olho e ouvido. Sim, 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 muito bueno, Azeteca Vídeo. Deus bendiga a sua presença, hermano de coração. MC Charles Ellen não é moça, com certeza. Vou conferir aqui, se já sou o seu amigo. Não entendi. Muito bueno, tomaram na água, Afonso Machado, jornalista. É meu próximo, como a si mesmo, conhece a te mesmo, pois de ti depende o teu destino. O Senhor está certíssimo, amigo da Life. Jesus Cristo o abençoe sempre. Muito obrigado. Deus é contigo, meu camaradinha, irmão camarada. E Deus abençoa. Deus nunca... Quando você pede alguma coisa a Deus, Deus, ele te dá. Por quê? Eu não sou evangélico. Deixa eu... Não, não tenho nada contra... Eu não sou evangélico. Eu sou cristão. Fui criado num sistema cristão pela minha família, minha avó. Que Deus o tenha lá no coral dos anjos. É, ela que me criou. Eu não fui criado pelos meus pais. Fui criado assim meio que no mundão, né? E... eu aprendi, meus fundamentos são cristãos. E eu sempre dizia, se eu vi um ensinamento, quando eu era menino na escola dominical, que eu ia muito na escola dominical, que a família obrigava-se a gente ir na igreja todo dia, é o que tinha que existir. Essa molecada de hoje tinha que ir na igreja pelo menos uma vez por mês para aprender alguma coisa, né? Então eu ouvi uma pregação da seguinte forma: um filho... quando pede pão ao pai, se o seu filho pede pão para você, você vai dar uma pedra para ele? Você não vai dar uma pedra para ele. Você vai dar pão. Por isso, peça a Deus o que você quer. Porque tudo que você pede a Deus, ele te dá. Então, se você quer pão, peça pão. Mas se você pedir pedra, eu não sei se você vai ganhar. Mas não deve. Então, saiba pedir e receberás. Isso é, tá no direito. Está em tudo, o direito canônico também fala. A forma de pedir, tudo que você pede, você vai ter. Deus não vai te dar pedra, ele vai te dar pão. Então, seja sempre fiel ao nosso Pai Criador. Cândido, opa, sim, pessoal, Afonso Machado, é meu próximo, assim mesmo, sim, sim, Márcio, Afonso Camargo, na escola Dispo, não deixe comentário que trava desativado, como é que é? Não deixe em comentário que trava desativado. Cândido, opa, aí sim, pessoal, MC Charles Ellen Rubia, hehe, sou Cinda, lembrei também, Afonso Machado, estão desativados, mas é só por um tempo. Jesus Cristo os abençoe sempre. Sammy Crochê, Anne Camila, não consegui ativar o sininho, minha amiga, você pode verificar o que está acontecendo. Vamos que vamos, tem que desativar e ativar de novo. Às vezes também a internet, também ela dá umas falhadas. MC Charles, Virai Jennings, eu já está colado agora, quer vir aqui. Sammy Crochê, vamos que vamos, galera. União faz a força. Jussara Fernandes, com carinho. Vamos que vamos. Ivan Vieira. Oi, Ivan Vieira. Seja bem-vindo. Você ainda está aqui, meu amigo. Oh, meus parabéns. Fique à vontade. Está na moita, né, Ivan? Vamos interagir. Vamos conseguir amigo. Vamos vivenciar essa parada. Cada dia é um dia de alegria. É isso aí, meus amiguinhos. Estamos que vamos. Opa, chegou alguém aqui. Oi, Chohan, saludo de Colômbia. Oi, Chohan, saludo, meu amigo e irmão. Seja bem-vindo acá. Deus bendiga a sua ótima presença. Vamos conhecer esse nosso irmão
de. Da onde que sou? De onde que sou? Eu sou de Colômbia. El colombiano. Sim, sim, eu tenho muitos amigos colombianos. O meu patrão é colombiano também. Saludo de Colômbia, amigo. Iván Vieira, Gisela Fernandes, com carinho. Iván Vieira. Muito bom dia. Afonso Machado, jornalista. Bom dia, Ana Ribeiro. E muito top. Katia and Brian, jovem. Vamos, Fabiola Teixeira. Boa tarde, cunhado. Fabiola Teixeira, boa tarde, cunhado. Oi, Fabiola, tudo bem? Como está tu? Tá tudo bem? Tem sol aí nas Guaratuba da vida? Alô, Fabiola! Gente da melhor qualidade! Vamos que vamos! Obrigado pelo seu joinha, Fabiola! É isso aí! Ui, graças, Vinícius, Deus te bendiga, é verdade, Samira Crochê, Vavieira, Colei, Cate, Andy Pry, jovem, Fabiola, vamos que vamos lá, Fabiola. A Cate, um príncipe jovem, te abraçou. Graças por ubicar-me em tu espaço. Sim, você é muito especial, Vitor. Rosane Araújo, Cabile está desativado, seu sininho impedido. Jussara Fernandes, carinho turismo. A YouTube às vezes tira a inscrição, já aconteceu comigo várias vezes. Sou inscrito no amigo e quando vou lá, tô fora. Sim, sim. Olha como eu falei, Jussara. Agora que nós estamos interagindo mais vezes, aí sim, é que nem eu falei, galera. Quando você fica muito tempo sem ir num trabalho de alguém, eles te classificam como fantasma e eles tiram sua inscrição. É triste. Lele Rolas, boa tarde, meu amigo. Estou acá no escurinho do meu trabalho, mas tirei um tempinho para apreciar um pouco a sua live. Joinha e abraço. Muito, seja muito bem-vindo, Dedé Rodas. Aí, galera, vamos visitar o trabalhinho do Dedé Rodas. Se tiver uma roda enferrujada, Dedé Rodas dá conserto. Tudo, não tem roda estragada com o Dedé Rodas. Ele faz uns trabalhos maravilhosos, mano. Ele tem um sistema lá para mostrar para vocês o que fazer para os cachorros não fazer xixi na roda do carro, que estraga, né? Muito de boa. Dedé Rodas também, já faz muito tempo que nós é parceiro, né, Dedé? Ficamos assim meio desgarrado por um tempo, mas sempre se encontrando. É, ontem eu estava falando de você, Dedé Rodas. Ele estava falando do nosso amigo Jeitinho Brasileiro também, que sumiu, eu não encontro ele, não sei se ele ainda está com o canal. Leonice Soares, bom dia, mano, bom dia, tamo derretendo aqui. Ai, que vontade, que saudade nessa praia gostosa. Leonice Soares, minha maninha querida do coração, ela é lá de Guaratuba, Paraná, Brasil, tá na praia, eu vi as fotos na praia, tava só lá, né? Só curtindo a noitada de Guaratuba. Você, a Priscila e todo mundo lá. E eu aqui ontem estava frio. Né? Aqui em Curitiba faz calor e faz frio. De dia um calor danado, de noite um gelo. Não parece nem brincadeira. Dormi com duas cobertas à noite. Nossa Senhora! Falou, minha maninha do coração. Deus abençoe. Lá para o dia 10, dia 11, dia 13, tô de novo na área. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Colin Wilkinson. Colin e o Claudio. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. My life. Let's go. É isso aí. Estamos aí. Let's go. Ivan Vieira. Leonice Soares. Olá, o Ivan Vieira. É isso aí. Vamos colar na maninha lá. Ela é gente finíssima. Ela tem uns videozinhos lá. Ela agora. Ah, eu vou contar. Ela é. Ela e o esposo dela, o Rio, eles vão fazer vídeo de caça-tesouro. Bem legal. Ela ainda, acho que não sei, ela acho que não fez nenhum vídeo ainda. Mas eles estão com aqueles negócios de caça-tesouro, né? Aí, mas estava muita chuva, né, mano? Agora eles vão começar a fazer uns vídeos bem legais de caça-tesouro em praia, campo, vai lá numas ruínas, num lugar lá. Eles vão procurar lá o tesouro lá no Pirata do Caribe, lá, que já teve ali
É isso aí, roda, mas é por causa da correria do trabalho, né, meu amigo? Mas tá tudo certinho, é verdade, é correria. Não, e também o aumento também dos amigos também. Porque você fortalecer 100 amigos é uma coisa. Hoje, 4 mil não é fácil, não. Então é verdade, meu amigo. MC Charles, Cartier, um príncipe jovem, bora que bora. É o Ariel que tá no celular da Fabiola. Ah, tá, é o Ariel que tá. É legal, é isso aí. Bota na tela grande aí. E daí, já fez um vídeo do detectorismo? Já caçou os tesouros aí da cidade? Ah, vamos lá, vamos fazer o vídeo. Vou fazer um vídeo com eles lá, galera. Vamos lá num mato que tem lá, nas cachoeiras lá, e nós vamos caçar uns tesouros lá. Aí vou fazer um vídeo pra fortalecer o canal deles lá e fortalecer o nosso, né? Ivan Vieira, deu olho, olho, olho. Falou, fina de ouro, vamos que vamos. Josefina Ana Marcioreto, bom dia, seja bem-vinda, Josefina Ana. Que legal você por aqui. Se não carimbou a sua passagem, carimba a sua passagem na agência do turismo para fazer viagens lindas, maravilhosas por esse Brasilzão, meu Deus. Verdade, aceito. Vamos que vamos. É isso aí, já vamos interagindo, vamos fazendo uma plataforma. Canal Notícia 12. Bom dia, meu amigo. Que bom que você chegou. Vamos lá, galera. Quem não conhece o canal Notícia 12, vai conhecer gente da melhor qualidade. Mário Pesca, alguém mais? Chegou mais uma galerinha aí, ó. E o joinha subiu, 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 tá subindo. 89, vamos bater 90 e agora. E é lá que agora, não esqueça de seu joinha na live. O canal do... Canal Notícia 12, mais... bom dia, Mário Pesca, alguém mais? Canal Notícia 12, obrigado, MC Charles. Cátia, um príncipe jovem, eu também coladão em ti. É isso aí, Ana Colei. Fabíola Teixeira, achei um dente de ouro. Acho que caiu de alguém. É verdade. Ah, mas aonde você achou? Ah, você foi já fazer. É não, mas conectorismo acha, ó, é tesouro. Daí você tem que ir guardando os tesourinhos e depois fazer um vídeo, mostrar os achados seus. É isso que o pessoal faz, eles. Faz a gravação, onde que vai procurar. É, ué, muito bom. Na praia deve ter alguém. Foi morder alguma coisa e quebrou dente de ouro. Achei um dente de ouro. Acho que é com certeza, né? Eu te sigo por muito tempo, Dedé Rodas. E daí, gênio. Opa, é o Dedé Rodas, é também das antigas, Jair. Nós já é amigo, acho que uns 2 anos, né, Dedé? Pedi, um príncipe jovem. Ivan Colei, Josefina Nunes, vamos colar em mim, colo com Super Bond. É isso aí, a Josefina tá aí para ser colada e colar em todo mundo. Cole Wilders, Wilm Claudisson, bora que bora. Canal Notícia 12, MC Charles, ok, vamos que vamos. 93 joinha na live, que maravilha. Hoje, antes das 2 horas. Não, já deu 2 horas. Vamos lá, vamos bater 100 joinha. É isso aí, galerinha do bem, é nóis, depois é nóis de novo. Mamana, faz um vídeo lá legalzinho lá, mano. Esses pequenininhos mesmo, só para nós ir conhecendo. Sami Crochê, vamos que vamos, galera. Joinha na live, galera. Joinha e vamos fortalecer nossos amiguinhos. Todo mundo cola em todo mundo. É, vamos que vamos, todos com todos, todos com todos. É isso aí. Ivan Vieira, cadê? Um príncipe jovem? Estou lá. Yara Jamie, Josefina Nunes, fui à sua casa. Mário Pesca, Sammy Crochê. Vamos que vamos, Josefina Nunes, Mário Pesca. Tamo junto e misturado, galerinha. Vamos que vamos, temos ainda aí um tempo de live, ó. 12 na live, tá bom demais. Quando tá bom, nós continua. Time que tá ganhando no semestre. Dedé Rodas, muito obrigado. E era tudo de bom. É, canal Notícia 12. Vamos que vamos, joinha, pra fortalecer. Galera, vamos rodar os trabalhinhos dos amigos até o final. Todos vai precisar. Mas chegar uma hora, você vai precisar. Porque precisamos de horas rodadas. Quem será esse?
E meu amigo de São Paulo, não me dá sossego. Vou botar ele pra dormir. Uau, tem um bolinho de... Ó, tem uma formiga dentro do meu café. De onde tem essa formiga? Cafezinho da manhã. Ainda trouxe aqui, esqueci de tomar o café. Canais JF. Meu amigo, vou ficar por aqui, porque tô na correria aqui do meu trabalho. Mas abraço para você e todos os participantes da live. Beleza, Dede Roda, depois eu vou lá ver o teu trabalhinho lá também. Faz horas que eu não vou lá, meu amigo. Ah, eu confesso. Mas agora eu te vi, eu lembrei de você. Por isso que eu digo, galera, você tem que se mostrar para ser lembrado. Porque aí quando você aparece, as pessoas, esse é meu amigo, aí você vai lá. Por causa da, né, bastante gente, bastante amigo. Aí não é um descaso, é que a gente não lembra, que são tantas emoções. É. As formigas adoram café. Eu adoro, eu esqueci, seria uma formiguinha danada. Ah, mas eu também, eu adoro formiga. É bom para as vistas. Não, mas só tinha uma. É que no verão, eu não sei, dia assim, os tempos muito chuvosos, aí dizem que a formiga, quando quer se perder, cria asa, né? Aí aquela formiga lá e elas invadem. Ontem à noite eu tava aqui, pô, caramba, você fica se estapeando, fica se batendo. E elas perdem a asa e ficam andando por aí. Ô, canal Notícia 12, Turismo, tu é de onde? Eu sou aqui mesmo do Paraná, de Curitiba. Estamos aqui, é que eu viajo bastante, às vezes eu tô no litoral, às vezes eu tô em Ponta Grossa, às vezes eu tô no norte, eu vou em vários lugares, né? E apesar que agora eu tô meio parado, então eu faço vídeo de vários lugares, assim, né? Mas minha residência mesmo é em Curitiba, Paraná. Nessa época do ano eu meio que mudo, né? Eu fico mais no litoral do Paraná, que tô fazendo uma cabaninha lá pra... Ana Márcio Reto, MC Charles, opa, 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 nós estamos aí, vamos que vamos, galera. Beto Ferreira, conhece São João do Ivaí? Eu já tive em São João do Ivaí, mas faz muito tempo que eu trabalhava com rodeio de cavalo, chucro, né, que o pessoal monta rodeio, aí eu fui em São João do Ivaí. Bom, não sei, São João do Ivaí é estado de São Paulo, né? Porque tem também Ivaí aqui no Paraná também. Eu acho que... Aonde é? São João do Ivaí, estado de São Paulo. Perto de Dourado, se não me engano. Nossa, eu viajava toda semana, eu estava numa cidade diferente. Ludicas, fui lá no seu cantinho, Canaris FC. Beto Ferreira, nasci lá no Paraná. Mas você, agora você é onde? Você mora em São João do Ivaí, Beto Ferreira? Semicrochê, Ana Marcioretto, Flor, Sorriso, colei. Cola que cola, galera. Eu já volto, eu vou no escritório do Vanderlei Cardoso, já volto. Um medinho, lá e cá, hein, galera. Fiquem à vontade aí, ó. Não vão embora, que eu já volto. É só ir ali, dar um... fazer um pipizinho, aí. Ivan Vieira, o Chonhan. Ai, ai. Vou pegar uma água também, que já secou, meu, pode.
posso seguir. Chegou um cliente mesmo, olha ali. Ai, ai, ai. Ô, cheguei, ó. MC Charles, Candium. Ô, Candidon, vem que vem. Max Charles, se colar, deixa um comentário. Retorno depois. Ai, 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 seja fiel, ou eu como seus guloseimas, Ana Márcio, é tô. Mario Game, boa tarde, meu amigão, tava na moita, né, Mario Game? É isso aí, Juvanilson Begni, se tiver escolha aí, seja bem-vindo, Juvanilson. Opa, opa, que bom que você apareceu, meu amigo. Deus abençoe seu joinha, que nunca falta joinha pra você no seu trabalho. Barão do Cajado, Mario Game, cola aí, mano. Michele Clauderson, Michel Clauderson, bom dia, Michel Clauderson. Seja bem-vindo, Teodoro Meme, olá, chegou uma galerinha nova aí, galera. Chegou novos amigos aí, que bom, vamos colar nesses amigos novos. Michel, o Teodoro Memes. E vamos que vamos, quem não conhece eles, vamos conhecer, vamos se colar, vamos se unir, vamos ser fiel, vamos fortalecer as horas dos amigos, galera. Fortalecer para ser fortalecido, esse é o lema do canal, galera. Varão do Cajado, já sou seu amigo faz tempo, Varão do Cajado. Michael, cola aí, Mário Pesca, alguns aqui falam que colou e não colou, vamos colar, gente. cola que cola. Mentira é pecado, papai do céu não gosta. Teodoro Memem, Varão do Cajado, cola em você. Adoradores por excelência, bom dia. Oi, Nina Menina, entra, vem aqui, vem dar um tchauzinho pra galera aqui. A Nina, ela não quer aparecer, ela tá aqui, ó. Conhece a Nina Menina? Vem aqui, amor, só um pouquinho. Não tem, só você vir aqui pegar. É, Nina Menina. Aí galera, quem quer que a Nina Menina apareça aí, ó? Dá um up aí. Vem aqui, mano. Nossa, ela tem vergonha. Olha lá, ó. Aparece, Nina Menina. Aparece. TV Artista do Povo. Bom dia, meus amigos. Tô lindo também. Chegar em 100 inscritos, eu apareço. Eu vou fazer uma live. Aí ela falou: se chegar em 100 inscritos, ela vai aparecer. Vai fazer uma live, galera. Vamos que vamos, galera. A Nina Menina, ela tá ali, tá fazendo a boia do turismo. Sammy, colei, amigo. Cândido, Barão do Cajado, fui. Ai, ai, ai. Marinês Alves, joinha, valeu. 96 joinha, que maravilha de Jesus. Que Deus abençoe todos vocês que vieram na live do turismo. E que nunca falte joinha para vocês, nem inscrito. Todo mundo bata suas metas. Canares F. Souza, Teodoro Meme, fui lá no seu cantinho, amigo. Vamos que bora, bora que bora, gente. Sem crochê. Vamos que vamos, galera. União e dedo no positivo. E estamos próximo do 100, do 100, do 100, do 100. Nick Charles, Ana Machorte, tinha colado agora há pouco, mas dei uma visitada, gostei do seu canal, é isso aí. Canal Notícias 12, você também mexe com barco turismo. Sim, eu gosto muito de andar de barco. Eu fiz uma live lá num barcão, lá na Baía de Guaratuba. Gravei até uma senhorinha entupindo o tubo água. É muito legal, Varão do Cajado, Micael. Michael, cola aí, brother. Brother que brother. Vamos, welcome todos. Menes, James, Júlio, Tara, Fernandes, com carinho, colei. Sininho e você, Carol Notícia 12. Legal, legal. Eu sempre sugiro pra galera, quem quiser conhecer Curitiba, vai na playlist Turismo, Rota Turismo. São 21 vídeos da cidade, de todos os parques da cidade, os lugares mais lindos que tem aqui em Curitiba.
E é muito bonito. Tem um ônibus, uma jardineira com 2 andares, que eu ando em cima dela, já fiz 2 trabalhos nela. É muito legal, galera. Então, sugiro para vocês, quem quiser conhecer Curitiba, viaja na Play da Rota Turismo. Beleza, galerinha? A hora que tiver tempo, dá uma olhadinha, põe na tela grande para todo mundo ver. E você está fortalecendo o turismo e com certeza será fortalecido também. Teodoro Memem, quem não conhece o Teodoro Memem? O Teodoro Memem, tá aí, galerinha. Vamos fortalecer. Fortaleceu o Michel, também tá aí, galera. O Teodoro Memem, TV Artista do Povo. É isso aí, TV Artista do Povo. Seja bem-vindo. LN Biscuit, vamos lá, galera. Vamos sim, interagir com essa galerinha. Tudo galerinha da melhor qualidade. Gente do bem. Givanilson Beg, Mário Pesca, vai lá outra vez conferir. É isso aí, vamos que vamos. Vamos ser fiel, galera. É isso aí, povo. Povo lindo e abençoado. É o Cândido, Michel, Teodoro, TV Artista, L Biscuit, Givanilson, MC Charles, Teodoro Memem, Michel e Canal Notícias 12. É a galerinha do bem que tá aí, galera. Vamos que vamos ser amigos, vamos se ajudar, vamos ser... Afonso Machado, jornalista. Minha filha viajou várias vezes aí para Curitiba. Então, isso aí é muito bonito esse lugar aqui. Mostra para ela lá a playlist do Rota Turismo. Ela vai lembrar de todos os lugares bonitos que ela passou. Ludica, seja bem-vinda! Opa, que bora! Teodoro Memem, colei! Quem não conhece a Ludica, vai no trabalhinho dela! Muito gente fina, da melhor qualidade! Mário Pesca, vamos pescar com Mário Pesca, amigos! Givanildo, chegou a hora, obrigado, amigo! Vou lá! Tamo junto! Michel, Canal Notícias 12, colei! Mário Games, TV Artista, colei! MC Charles, KKK, Teodoro Memem, rachei de rir no vídeo da segunda-feira. Ah, muito bom, eu vou lá ver também, Teodoro. Deve ser muito bom mesmo. Eu também quero ver, eu gosto da risada. Vamos que vamos. E cola aí, meu amigo, também. Carimba o turismo aí, que depois eu vou carimbar só passar a porta pra você viajar muito com nós. Esse aí, Kate, um príncipe jovem. Vamos que vamos, Mário Pesca. TV Artista, não chegou ainda. Tente novamente. Vamos que vamos. É 70 e 70, tenta de novo. 97 na live. É isso aí, galera. 14 amiguinhos aí, ó. 14 novos amigos. Que maravilha. Mário Game, Mário Pesca, colei. TV Artista do Povo. Mário Game, fui lá. Michel, Canal 12, colei. Helena Biscuit, Cláudio, sou sua amiga. Cláudio Cândido, sou sua amiga. Eite, um príncipe jovem do povo, vamos para o povo, Teodoro Memem, TV Artista do Povo, colei em você. Matemática com Luiz, é isso aí. O menino inteligente, Matemática com Luiz Memede. E já deixando o joinha, muito agradecido pelo joinha, já vai aparecer. Deus abençoe pelo seu joinha, Matemática, nunca falta joinha nos seus trabalhos. É isso aí. Deus abençoe a todos que deram joinha. Quase 100 joinha. Mário Pesca, vamos que vamos. Quem esqueceu do joinha, volta e carimba, galera. É de grátis, vamos que lá, vamos bater 100, já, se Deus quiser. E como Deus quer. Teodoro Memem, Matemática com Luiz, visitou você, meu amigo. Cândidon, TV Artista do Povo, visitei Matemática com Luiz Memes, Micael, Michel, fui lá, Artista do Povo, Teodoro Memem, colei, cola que cola, cola super bonde que nunca descola. Ó, tem aquela cola também, cola de PVC, é muito boa pra colar. É isso aí, galerinha do bem, 12 pessoas na live, tamo que tamo, Matemática com Luiz, vamos... Interagir, galera, vamos ser fiel, vamos que vamos. Canal JF Souza, Matemática, foi lá no seu cantinho, MC Charles. Quem não conhece o MC Charles? Aí, MC Charles, você ganhou.
tenho esse Charles agora um moderador no seu canal. Que maravilha! É nóis, MC Charles. Vamos que vamos. Se não querer, é só falar, meu amigo, que eu tiro. Mas tá aí, MC Mikael Cleverson, matemática com Luiz Colei, amigo. E vamos que vamos, galera. MC Charles, Charles, TV Artista do Povo, Candidon Colei. TV Artista do Povo, Candidon Colei, Michael Clauderson, vamos que vamos, galera. É nóis no turismo no YouTuber. Matemática com Luiz Colei, MC Charles, opa, top, grato, meu amigo. Vai, show de bola, meu brother, claro que quero. Isso aí, meu amigo. É isso aí, vamos que vamos. Todos se adorando, chegaremos. NASA, Tutti Frutti, bom dia. Ô, NASA, quanto time que não tem look, minha linda. Como está tu? Tudo bem contigo? De lá no Bigo, eu não vi você também mais lá. É, a NASA, a Tutti Frutti, a gente também faz parte de um outro aplicativo aí, né, NASA? Eu não sei se pode falar ou não, mas tá bombando lá também, NASA. Eles pararam a monetização lá, eu não sei porquê. Um último trabalho meu lá tá com quase 30 mil e não me deram um flamer. Caraca, mas eu continuo lá. Bom dia a todos da live. Aí, galera, quem não conhece a NASA Tutti Frutti, ela faz uns vídeos muito maçantes, gente da melhor qualidade, gente finíssima. Conheço uma NASA Tutti Frutti. Gente boa, Michael Clauderson, Kate Enderpry, Colei, amiga, Kate, uma princesa, um príncipe, eu não sei se é um príncipe ou uma princesa, né? Mas eu acho que é uma princesa. Pesca, Colei, estou bem, meu amigo, é isso aí, Cândido Matemática, canal 12. Galerinha, se não puder responder agora, mais tarde eu respondo, pois já estou quase pegando trampo, no trampo, ah, tá. Já tá quase pegando o trampo. Nada tudo de ver. Eu acho que tiraram os flamers. É verdade. Eu não sei porquê. Mas eu gosto. Eu acho um barato aquele aplicativo. Fazer umas brincadeiras com o povo. É bem legal. Michel Matemática. Colei. Catiander Prime. Michel Lipoco Monte M. Lu Dicas. TV Artista do Povo. Colei. Candidon. Opa. Eu devolvo, pessoal. Matemática com Luiz Memes. Michel, obrigado. Também tô aí firme e forte. É isso aí. Epa, opa. Esse aqui, Paco Felbox. Michel. Michel Clanderson. Epa. MC Kipoco Felbox. Miguel, você é haitiano? Eu, um tempo, tava aprendendo a falar o haitiano, mas não. Eu francês, chulo. MC Charles, NASA colado em ti. É bacana. Vamos agora. Opa, você está ao vivo. Opa, pensei que não. É, às vezes dá umas. Deixa eu tirar daqui, acho que andei batendo aqui na capa da internet aí, daí dá uns pipocados. É, galerinha, tudo bem? Nós estamos aí, estamos criando. Teodoro Memes, NASA Tutti Frutti, Colei, amiga. Quase batendo 2K, né? Parabéns, amigo. Ô, NASA! Agora você vai bater 2K, NASA. É só começar a vir aqui nessa. A live do turismo é abençoada por Deus e pelos amigos. Estamos aqui todo dia às 9 horas agora, até o turismo bater a meta. Mas depois vamos continuar. Jean Honer Pro, Jussara, let's go. Seja bem-vindo. Jean Ronel Pro, let's go, Jean, welcome my friend, in channel de turismo, MC Carly, ok, NASA, sem problema, pressa não, obrigado, isso sim, Alice Souza Maciel, seja bem-vinda, Alice, ó, matemática com Luiz, Sara Fernandes, Jean Ronel, canal Let's Go, brigadaço, thank you very much, Teodoro Meme, Jean Pony Pro, Alice de Souza Maciel, deixa a joinha, Candidon, vem amigos! Jussara Fernandes, carinho, Karen Camille, deixa a cartinha! NASA Tutti Frutti, Teodoro, podem me ajudar, sou fiel!
E a NASA é fiel, fidelíssima, fidedigna de uma amizade muito boa. Teodoro Memen, Jean Rodel Pro, colei em você. Matemática com Luiz Memen, NASA, vamos que vamos. Jussara Fernandes, com carinho, Teodoro Memen, deixei cartinha. Família Mandanilo, ô família abençoada. É isso aí, ó, família Mandanilo chegou aí, galera. Olá, bom dia a todos, bom dia família. Quem não conhece a família Mandanilo, vai conhecer. É uma família abençoada por Deus e tá aí. E são fiel, galera, são muito fiel essa pessoa aí. Vamos fortalecer a família Mandanilo. Jean Rondel, fortalecem. Teodoro, coração e joinha. Kate and Pride, jovem. Vamos que vamos. TV Artista do Povo. Lu, vi seu comentário. Colei em você, sou fiel. É isso aí, galera. Jussara Fernandes, com carinho. Depois deixo cartinha pra você. Teodoro Memen. Kate, let's go. Hello, hello, Jean Rondel Pro. És americana, from the, donde, Jean Homem, Jean Ronel, from, welcome, Jussara Fernandes com carinho, ok, Teodoro, família Mandanilo, Jean Ronel, pro, vamos que vamos, Candidon, Renan, Jean, pro, visitei, NASA Tutti Frutti, deixei mensagem para mim, acho vocês, vou depois, sem falta, Sofia, podem me ajudar, aguardar. Ludicas, Mário Pesca, colei. NASA Tutti Frutti, matemática, é nóis. Kate, Jean, fiel, Teodoro, Memen, família Mandanilo, colei em vocês. MC, Charles, muito boa live de hoje, amigo. Comecei com 1.300 e tô com 1.318. Vamos ver se mantém, né? Vai aumentar, vai ficar e vai aumentar, meu amigo. Se Deus quiser, logo, logo você vai bater o 1.500. Se Deus quiser, e como Deus quer, Deus só quer o melhor para nós. Família Mandanilo, Teodoro Memen, ok. Canales, sou família Mandanilo, fui lá no seu cantinho. Teodoro Memen, Ludicas, colei em você. Kate, Anne Pry, jovem, jovem, fine. Kate Memen, ha, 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 ha. NASA Tutti Frutti, vamos que vamos, não deixa a peteca cair. Se a peteca cair, vamos levantar a peteca e subir o joinha. MC Carlos, ok, eu falei em todos. MC, é verdade. É, hoje passamos. Opa! Palmas para todo mundo. Sem joinha na live. Obrigado, galera. É isso aí, povo lindo. Muito thank you very much. Isso aí, Givanildo, Beck, colei em você, MC Carlinhos, isso aí, NASA. Kate, Príncipe Jovem, Princesa Alice, colei, Candidon, opa, vamos, Jean, Ronel, Pro, Teodoro Black, me, Teodoro Black, me, o coração, né, Jussara Fernandes, com carinho, Crisinha Carvalho, oi Crisinha Carvalho, seja bem-vinda, já deixa seu joinha, carimba sua passagem para a próxima viagem. Quem não conhece a Crisinha Carvalho, vamos conhecer essa nossa amiguinha, chegou agora, chegou chegando e já está aqui para fortalecer, ser fortalecida. Canales J. Souza, Jean Joe, fui lá meu, no meu cantinho, Alice de Souza Maciel, sejam bem-vindos, mestre Teodoro Memes, em você, Givanildo Beck, tamo junto, meu amigo Teodoro Memes. Kate, Dicas Colei, Crisinhas Carvalho, beijo, amado, beijo pra você, querida. Cândido, oi, canal Notícia 12, Turismo, fica com Deus, você, todos da live. Muito obrigado pela sua presença, Deus abençoe pelo seu joinha, pelo tempo que passou e pelo tempo que vai passar. É nós, meu camaradinha, amigo, irmão do turismo, Sueli Couto. Boa tarde, Sueli Couto. Seja bem-vinda, minha amiga. Ó, joinha legal aí, galerinha. A Sueli Couto acabou de chegar, galera. Vamos fortalecer a Sueli Couto, que ela vai fortalecer todo mundo. Com certeza, ela é fiel, pessoa da melhor qualidade, galera.
É isso aí, vamos visitar o trabalho dela. Eu também vou, Sueli Couto. Deixa seu joinha, carimba sua passagem para não perder a próxima viagem do turismo. Beleza? Depois eu vou lá carimbar seu passaporte para você não perder nenhuma viagem. Carla Helena, bom dia, Carla Helena. Só ia chegou, mas a Carla Helena chegou chegando, deixando joinha, querendo fortalecer todo mundo e vai ser fortalecida. Alice de Souza Maciel, MC Charles, colei, amigo. Candidão Crisinha Carvalho, colei, visitei. Deixei joinha e cartinha, Crisinha Carvalho. Quem colar, eu colo de volta. Cola que cola, cola mesmo. Cola tudo, cola tigre, cola. Sueli Couto, sou fiel. Sabemos disso, Sueli Couto. Seja fiel com todo mundo, que todo mundo será fiel. Todos com todos, todos com todos. MC Charles, Crisinha Carvalho, colei lá. Alice de Souza Maciel, é isso aí. Vamos que vamos, cara Helena. Sueli Couto. Oi, Nasa, lindona. Colin, Wilson, Neném, Charles, MC Charles, ok, Alice, tô lá assistindo. Ludicas, Jean, Codel, colei, colei, colei. Kate, um príncipe jovem, Carla, colei. Crisinha Carvalho, MC, colei. Teodoro Meme, Carla, Helena, colei em você. MC Charles, Carla Helena, sou colado em você, confere em mim. Canale JF Souza, Sueli Couto, fui lá no seu cantinho. Carla Helena, Teodoro, vou deixar cartinha. Kate, Crisinha, colei. Nasa Tutti Frutti, oi Sueli, minha linda. Leonice Soares, joinha, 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 coração, coração, coração. Vamos que vamos, meu coração de leão. Amo tu, mana linda do meu coração. É isso aí, a Leonice Soares é minha maninha. Pode colar nela que ela cola em vocês. Logo, logo ela estará botando uns trabalhinhos bem legal de praia, de caçar o tesouro. Eu já achei o tesouro, ela. Teodoro Neme, Carla Helena, viu? Depois deixa a cartinha também. Cândido, Alice de Souza, Vacil, visitei. Carla Helena, MC Charles, sou colada também. Colin, Will Claudisson, Memem, já foi. Colin. Let's go, let's go, my friend. Socorro Nasa, boa tarde para todos vocês da live. Boa tarde, Socorro Nasa, seja bem-vinda. Vitaminada VIP Top. Quem não conhece Socorro Nasa, vamos conhecer. É a NASA, gente da melhor qualidade, vamos que vamos conhecer essa menina linda, Teodoro Memem, cantinho, Marinês Alves, vamos que vamos, a Marinês voltou, Socorro NASA, obrigado, vamos visitar nossa amiga Socorro NASA, ela cola em todo mundo que cola, Alice de Souza Maciel, Candidão, colei, amigo. Kate, Marine, colei, Sueli Couto. Oi, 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 gente querida. Vamos colar na Sueli Couto. Canário, JF Souza, Leonice Soares, fui lá no seu cantinho. Aí, maninha. O Canário, J. Souza, colou em você. Mari Silva, boa tarde, Mari Silva. Seja bem-vinda. E todo mundo querendo colar em você, vai sair toda colando aqui, com certeza, vamos que vamos, conheçam a Mari Silva, gente da melhor qualidade. Colin, Wilkes, Claudison, bora aqui, bora colar no Colin, Colin, cola. Mário Pesca, Mari, vamos colar, Mário Pesca, Sueli, Socorro Nasa, espero todos vocês no meu jardim, vamos que vamos no jardim dela. Tem até uma rede pendurada lá nos coqueiros para tirar um descanso. Vamos que vamos com a Socorro Nasa. Sueli Couto Candidão, fui. Carla Helena, vem comigo, deixa a cartinha. Vamos na Carla Helena, deixa a cartinha. Ludicas, vou colar mais. Não, já colei em tantos e meu número não sobe nada. Vamos colar na Ludica. A Ludica já está ficando... vermelha, vamos que lá, vai sim, Nasa Nazaré, Nasa Nazaré, Nasa Tutti Frutti,
A Nasa Nazaré, nunca mais vi a Nasa Nazaré, tadinha dela. Ela também tem um trabalhinho, tem quase 7 mil amigos e ela não conseguiu ser monetizada. Alguém aí conhece a Nasa Nazaré? Eu não sei o que que acontece com o trabalho dela, que ela não. 7 mil amigos, ela ainda não foi monetizada. E ela é bem assistida, é incrível isso. Tem dessas coisas, né? Vamos que vamos, Mário Pesca. Eu acho que ela deve ter muitos direitos autorais, porque ela faz vídeo com música, daí tem que tirar. Vou fazer live 14 horas, é isso aí depois, galera. Tudo na Socorro Nazar. Socorro Nazar. Teodoro Memes, sem limite para vencer, colado em você, limite. MC Charles, KKK, Nasa Nazaré, essa foi boa. Existe mesmo? Não, tem a Nasa Nazaré. Ela tem um canalzinho, ela tem um trabalho aí. Eu sempre confundo falar Nasa Tutifruti e acabo falando Nasa Nazaré. Ela tem um trabalho, ela é minha amiga já há muito tempo. É que nem eu falei, o trabalho dela tem mais de 7 mil. Ela tem 7K. E ela não conseguiu ser monetizada nenhuma vez. É algum probleminha que tem nela. Ela tava até meio com depressão esses tempos. Tadinha dela. Gente finíssima, da melhor qualidade. A hora que eu puder dar uma procurada aí. Vamos visitar o canal dela, deixar uma força lá. Mas ela já tá de volta de novo. Canal da Nath, sou fiel, amigos. Deixa cartinha sem spam. Mário Pesca, Crisinha, vamos ativar. Kate, da Nath, vamos, Nasa Tutifruti, vamos que vamos fazer amizade. Sem limite para vencer, seja bem-vindo sem limite. Eu não tinha te enxergado direito, mas agora te vi. Vamos se mostrar para aparecer, para ser lembrado. Quem não é visto não é lembrado. Vamos aparecer. Alice de Souza Maciel, seja bem-vinda. Canários, obrigado, amigo. Já fui lá. Socorro, Nasa. Você foi pra praia, fui, eu tô tudo torrado, socorro. Hoje a live até pra alertar as pessoas, se for tomar sol, toma bastante água. E o sol queima mesmo na sombra. Eu não fiquei no sol, foi aquela live que eu fiz na beira da praia, e o sol não tava tão forte. Eu fiquei 3 horas lá no, cozinhando, lá assando, de noite eu não conseguia nem me mexer, tanto, olha como queimou. Eu tenho a pele quase negra, né? E aí descobri que eu ainda posso ser mais negro ainda. Olha como é que ficou. Nossa senhora. Mas não doeu nada, só deu umas ardidinhas. Mas já tá pronto para outra. Já vou descer para lá depois do dia 10. Eu tô lá na praia, vou fazer umas lives bem legal lá na beira da praia. Levar todo mundo comigo pra praia, Novozão do Turismo. Crisinha Carvalho. Ô, coitado. Não, mas tô legal, já tá bom, já tá tranquilo. Foi até bom que eu tomei bastante sol nesse braço aqui, agora eu tô até podendo fazer um exercício. Caraca, 7 mil amigos e não é monetizado. É verdade, tenso, hein? É verdade, eu tenho medo dessas coisas. Eu não sei porque, às vezes, eu desconfio que ela tem alguns vídeos, porque ela tem muito vídeo infantil, assim, dos filhinhos dela, né? E eu acho que deve ser alguma coisa, porque tem. Se você que está correndo atrás da monetização, você tem que repassar todos os seus vídeos. Procurar saber se algum deles tem direitos autorais, se você não. Porque, tipo assim, ó, o que que as pessoas dificilmente serão monetizadas pela plataforma? Sabe aqueles vídeos que a pessoa filma a televisão, ou pega vídeos assim e não faz? Você tem que trabalhar, porque existe uma qualificação para isso, sabe? Por exemplo, você reaproveitar vídeos engraçados, por exemplo, do WhatsApp. Você tem que fazer um trabalho, uma edição, você fazer. Que ali você é um sistema de reaproveitamento assim, de conteúdo. Isso aí parece que cabe na plataforma. Mas aqueles vídeos que você grava, alguém cantando uma música, ou até mesmo você cantando, e você tem uma qualificação lá de Gover, por exemplo, você faz um canal que é Gover, você tem que identificar. Então, se tiver alguma coisinha, quando eles vão fazer análise do seu canal, aí tiver alguma coisa dessa, não passa, você é rejeitado. Então, quando vocês estiverem próximo das 4 mil horas, galera, vocês sempre façam assim, um check-in no canal, em todos os trabalhos. Às vezes a pessoa fala, ah, mas se eu apagar esse vídeo aqui, eu vou perder. Às vezes, eu vou perder o joinha, eu vou perder as vezes.
Mas é melhor, às vezes, até você. Ou então você coloca, que hoje tem o estúdio, e coloca esse vídeo lá e faz uma edição nele e coloca ele como novo de novo. Ou põe, não pode ser, tem que ser reeditado ele, e daí você tira as músicas, tudo, e entra como novo. Fica bem bom, fica bem legal. É difícil, mas é assim que funciona. Nossa, é verdade, né, amiga? É verdade, socorro. Sandra Santos, olá, turismo. Oi, Sandra Santos, tudo bem? Como está você? Tudo bem? Opa, opa, que bom que você apareceu. Aí, ó, Sandra Santos, a gente finíssima, da melhor qualidade, galera. Vamos colar na Sandra Santos. Ela tem uns trabalhos bem bacana, galera. E é muito fiel. A gente se tromba quase que o dia todo, né, Sandra Santos? É isso aí, ela tá sempre interagindo com a galera. É uma pessoa da melhor qualidade, fiel, fidedigna de ser amiga. É isso aí, vamos que vamos. Crisinha Carvalho, tô colando, pessoal. Teodoro Memem, Mari Silva, sempre amigos. Carla Helena, estou deixando cartinha para todos. Sandra Santos, obrigado, turismo. É isso aí, o que é verdade tem que ser dito. Sandra Helena, Sandra Santos, nas autodifícias, quem colar em mim, eu colo também. Com super bonder para não soltar. Alice de Souza Maciel, Sandra Santos, colei, amiga, socorro, NASA. Amigo, estou te ouvindo e costurando. Ah, a Sandra faz uns trabalhos legais de costura. É isso aí, vamos que vamos. Crisinha Carvalho, Sandra, colei. Sandra Santos, boa tarde a todos. Givanilson Berg, bora que bora, nada tudo forte, não esqueça de deixar o joinha, lindo. É isso aí, ó, 108 joinha, hoje vai ter recorde no turismo. É isso aí, se o próximo já bateu o recorde. Na live 105 foi o máximo que chegamos. Depois é lógico, graças a Deus e aos amigos fiéis, geralmente sobe esse joinha. Mas na live é só alegria. Jussara Fernandes, com carinho. Antes de entrar na casa, chute o joinha, compartilhe. É isso aí, Teodoro Mene, bota pra subir. Crisinha Carvalho, NASA Cole, Sandra Santos, sejam todos bem-vindos. Vou até vocês também. Crisinha Carvalho, parabéns, amigo. Obrigado. Deus abençoe. Alice de Souza Maciel, Sandra Santos. Sou sua amiga, Sandra Santos, é sua amiga. Estão desativados os comentários da Sandra Santos. Ela deve, os vídeos dela devem ser ter nenenzinho, né? Criança, daí desativa. Mário Pesca, alguém mais fiel? Opa, temos vários fiel aí, Mário Pesca. Vamos que vamos. Alice de Souza Maciel. Crisinha Carvalho, te espero, amiga. NASA Tutti Futi, Crisinha, ok, meu anjo. Carolina, MC Charlie, já sou sua amiga. Sandra Santos, turismo. Perdi o que aqui quando cheguei. Perdi o que aqui quando cheguei. Perdeu o que, fia? Conte pra nós o que você perdeu, Sandra Santos. Turismo, perdi o que aqui quando eu cheguei. Não sei o que você perdeu, vocês. Tá enrolando, ó. Elice de Souza Maciel, obrigado, amiga Crisinha Santos. Mário Pesca, colem também, vamos que vamos. Ativar Crisinha Carvalho, sobre bate-papo flor. Alice Souza Maciel, Crisinha Carvalho, Sandra Santos, todos ativados, só as lives. Só, ah, tá ativado só as lives. Ah, tá. Os comentários dos vídeos não, né? Mas ativa as lives, amiga. Tem que ativar, porque daí tem que ver os comentários. Oi, vem em mim, Candidon. Jussara Fernandes, com carinho. Vamos que vamos. Crisinha Carvalho, estamos fazendo amizade. Dá-se um jeito pra tudo. Aí sai e dá-se um jeito. Vamos que vamos. Aí, ó, galera. Conhece, dá-se um jeito. Aí, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Cheguei pra ser amiga de todos. Viu? Eu provo minha fidelidade, sempre, gente, é isso aí. A dar-se um jeito, dá-se um jeito para tudo. Até para colar, até para dar joinha, para rodar os trabalhinhos. Dá-se um jeito, é fiel.
Uma pessoa fidedigna de ser amigo, galera. Dá-se um jeito. Só risada, joinha, só risada. Olha aí, nosso amigo só risada chegou para fazer todo mundo sorrir. O trabalho dele é muito engraçado, galera. É só risada. Se tiver triste, visita o só risada que você vai sair de lá dando risada. É um muito bacana. Eu gosto muito de ir lá. Candidon, vem, amigo. Já tô devolvendo. MC Chorris, Carlelena, show, moça. Bom, tamo junto. Já era feliz. Mais uma visitinha. Olá. Mário Pesca, tamo junto também. Sandra Santos, você tava falando sobre monetização. Quando cheguei, isso é verdade. É porque eu tava falando, Sandra Santos, porque muitas. Tem uma amiga minha, uma conhecida, talvez, não sei se você conhece, a Nasa Nazaré, ela já tá com quase 7, tá com 7K. E ela nunca foi monetizada. Então, às vezes eu fico pensando o porquê. Mas aí, se olhando as regras da monetização, o que que acontece? Você não pode ter vídeo. Vídeos que está censurado, por exemplo, de criança e você não colocou as especificações certas. Se você tiver alguma direitos autorais pendente, você reprova na monetização. Então você tem que, quando você estiver próximo da monetização, você tem que fazer um check-in no seu próprio canal e procurar saber o que tem de errado. Você tem que consertar tudo, porque senão na análise não passa. E eu acredito que o canal dela tem algum problema desse tipo e ela não sabe arrumar. Eu já andei falando para ela fazer umas mudanças lá, mas ela não... Ela até agora nada. Ela ficou quase um mês fora do ar, eu não vi mais ela. E aí ela disse que estava com depressão. Chegou a ficar com depressão a menina, porque ela, né, que a pessoa luta tanto, né, por essa vitória e de repente... Não vem, né, o tão esperado monetização. Às vezes, que nem eu falo, não é pelo dinheiro que a gente... É lógico, o dinheiro a gente também vai ser bom. Mas é uma meta, né, que a gente coloca pra gente mesmo. São os 1.000 inscritos depois das 4.000 horas. E isso é frustrante se você não consegue atingir, você fica lutando. E a gente tem 360 dias para bater essa meta de 4.000 horas. Então a gente tem que ralar bastante. E eu não sei o que, que acontece. Ela até agora não. Então é isso que eu estava falando, Sandra Santos. Então se você tiver o seu canalzinho, o seu trabalhinho, vai sempre dando uma ajeitadinha. Ela tem que estar bem arrumadinho. Tem que estar tudo no lugar. Para o dia que for para análise, passar de primeira. Cozinha... Crisinha Carvalho, Ludicas, Colei, Sandra Santos, Verdade Turismo, Alice Souza Maciel, verdade, amigo. MC Charles, é a vitória com certeza. Eu acho que é só a moda quando você vê um comercial no seu trabalho, nossa, aquilo ali eu acho que é a maior felicidade. É como ganhar o beijo gostoso da namorada. É verdade. Carolina, vamos lá. Ludicas, é uma luta. Só risada, joinha, só risada. Que maravilha, galera. Batiu. Já temos recorde no turismo aí. Já temos 110 joinha. E isso aí, aqui no turismo, é a primeira vez que nós chegamos lá. Batendo 110. E logo 111, é isso aí. Estamos quase chegando ao final da nossa live, amigos. Maxi G. Seja bem-vindo, Maxi. Hello, mundo. Pique bem. Like, né? Max, G, tudo bem com você, amigo espanhol? Francês? Bonjour, monsieur. English? Hello? Ludicas, cozinhando? Crisinha, vou lá também. Jussara Fernandes, com carinho. Vou em todos que ela sei depois. Mundo da Clara e mãe Menezes, joinha. Seja bem-vindo, mundo da Clara. Clarinha, Clarinha, clariô. Vamos deixar o joinha, vamos fortalecer a Clarinha, mundo da Clara. A Clara, a mãe Menezes, joinha, beleza. Seja bem-vinda, se não é amiga do turismo, carimba aí que o turismo depois vai lá e carimba seu passaporte para você viajar muito com nós. É isso aí, só risada. Abraço, Max G. Kirin, baby, é isso aí. MC Charles, Josefina Nunes, colado lá. Crisinha Carvalho. Mundo da Clara Colei, Max G, Jusira, Peking,
Pris, por favor. O Max Gente está dizendo para Jussara. Por favor. Pris, por favor. Mundo da Clara. Mãe, beleza. Cheguei tarde, né? Já vai terminar. Não, mas ainda tem mais um tempinho. Fica à vontade. Temos mais uns 5 minutinhos. Geralmente eu faço 3 horas, porque está na hora do almoço. Daí o pessoal começa a querer almoçar. Daí tem que pagar hora extra, né? Para os amigos moderadores. Yemen, Chan TV, Chan Chan, Yumi. É isso aí, Candidon, Lu Dicas, Vitei, Max G, Mundo, Carla Helena, Mundo da Clara, sou sua amiga. Max G, Dicas, Mundo da Clara e Mãe Menezes, tá ok. Jussara Fernandes, com carinho, por favor. Mas fica tranquila, minha amiguinha, que chegou agora. Amanhã às 9 começa tudo de novo. É isso aí, teremos bastante tempo. Essa mensagem foi retida para análise. É verdade, tem um. Eu não coloquei robô aí, mas tem um robô que fica aí. Ellen Rubens, joinha do nosso amigo do YouTube, Davi Soares. Ô, Ellen Rubens, tá pronto, almoço? Só risada. Mensagem automaticamente retida para análise executada por MC Charles Verben. O que aconteceu? O que aconteceu? É isso aí, galera. Vamos que vamos. Vamos fazer amizade sadia e colocada. Mundo da Clara, Mamãe Mendes, cada um, ok, Carlos, ok. Yasmin Charles TV, Sandra Santos, Jussara Fernandes, com carinho. Max, Jussara Fernandes, com carinho. Max, Alice, please, por favor. Cris Carvalho, Yumi, Colei, Alice Souza Maciel, amanhã vou tentar vir novamente, amigo, com certeza. Será muito bem-vinda. Sabe que aqui você é top, Alice de Souza, esperaremos ansioso pela sua presença. Tá bom, então? E aqui você vai bater suas metas, vai conseguir amizades muito boas, beleza? É isso aí, galerinha do bem. Só risada, Yumi, ativei. Max e Jussira, BCM. Alice de Souza Maciel, um abraço, dia, amigos. Nilza, preciso de 3 amigos fiéis, com certeza. Temos 16. Vai ter mais que 3 amigos, amiguinha linda. Sandra Santos, Yumi, Chan TV, Maxi G, hello. Bem-vindo, meu Freedom Brother. Welcome ao Channel del Turismo. Alice de Souza Maciel, amém. Carla Helena, vamos que vamos. Candidon, vem que vem. Crisinha Carvalho, Nil Colei. Max G, vamos que vamos. Crisinha Carvalho, Nilza. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Não sei o que fazer. O que está acontecendo aqui? Vamos ter que... Não sei, o PC está rodando. Candidon, sou sua amiga. Carlena, Candidon, sou sua amiga. Max G, love you. Love you. Aí canta assim, Mary, Mary, I love you very you, but it's no for me, please don't cry for me. Só risada, evite pôr esse sininho, opa, esse sininho que? Evite pôr esse sininho que causa spam. Sininho que causa spam? Ou qual que é o sininho que causa spam? Eu não sabia, só risada. Ali se colei. Ah, tá. Se colocar o sininho causa spam? É uma coisa que eu percebi, galera. Que depois que quando termina a live, aí fica. Não fica liberado o chart. Só no outro dia. Por quê? O chart ele vai para uma análise da plataforma. Depois. E tem muitos comentários nos charts que quando a gente não tira e não sai e tal. Automaticamente, essas mensagens que eles consideram spam, é tirado. Daí, eu estive analisando agora esses dias uma live minha. Na hora da live, ela teve 455 visualizações. No outro dia, ela caiu para 395. Então, foi tirada várias visualizações. E daí, eu fui procurar umas pessoas novas que tinham aparecido, que vieram na live para mim visitar, que daí eu coloco ali, eu dou
dou um pause na live e vou rolando só o... para ver o nome das pessoas, os que são novos, né, que eu tenho que, né, tenho que ir lá também, retornar para eles. E tinha uns que sumiram, eu não achei mais. Porque eu acho que a plataforma considerou que eles fizeram spam e a gente deixou passar batido. E o da Tingust também, ó, o normal não travou. E daí eles tiram, incrível, tem várias mensagens. E também aí quando tira as mensagens, também é tirada a visualização. E também caiu o joinha. Então por isso é muito importante todo mundo ter a fidelidade, a amizade, a complacência de sempre, é por isso que está ali, respeitar o Charts, entrar sempre com moderação, não tentar fazer spam. Existe uma regra, eu não consigo achar onde que está a regra do Charts. Eles falam, tem muitas coisas que a gente sabe só porque o pessoal comenta. Mas eu não sei o que, que realmente, eu sei que palavras proibidas eu já vi, alguma coisa que são proibidas mesmo. Mas tem muitas coisas, como emoji, essas coisas assim. Então, não temos a certeza. Dizem que é permitido até 2, no máximo 3. Então é isso aí, né, galera? Dizem que não pode fazer autopromoção também. Colocar link, essas coisas, né? Porque isso aí é tudo cortado. Mas coloca agora, depois é cortado. Beleza, galerinha? Então é isso. Vamos, nós não somos, já somos aprendidos. Já somos profissionais do YouTuber. Max, por favor, por favor, por favor. O que está acontecendo, Max? Olha, ele está dizendo, please, please, please. Por favor, por favor, acho que dá uma força para ele. Canal, Jesus falou. Marcela, logo fui lá no seu cantinho. Juscela Fernandes, com carinho. Verdade. Carla Helena, vem comigo. Candidão, vem em mim. Juscela Fernandes, com carinho. Entra na live, não deixa spam. E fica pelo menos uns 30 minutos. Verdade, na live... depois eles fazem uma contagem, porque cada pessoa que participa de uma live é contada um tempo, né? Se essa pessoa ela faz alguma coisa que não está em concordância com a plataforma, daí é tirado até as horas, o tempo que ela ficou. Neuza Carla Helena, é isso aí, MC Charlie, show de bola. Só risada, Max, estou te aguardando. MC Charles, Max, G, cola em ti. Fabrício Pesca, bom dia. Fabrício Pesca chegou. Chegando, deixando o joinha e fortalecendo os amigos. E vai ser fortalecido, com certeza. Quem não conhece o Fabrício Pesca, vamos pescar com o Fabrício Pesca, galera. É isso aí, Fabrício, seja bem-vindo. Seja fiel, seja, roda o trabalhinho dos amigos até o final, que você vai crescer na plataforma. Carla Helena Nilza, já sou sua amiga. Yumi Chan TV, canta caneta azul, turismo. Eu até pesquei uma caneta azul lá na ilha. Tava pescando quando vi, nasceu uma caneta azul na minha isca. É a caneta azul. Daí eu cantei num outro trabalho meu, céu azul, é o céu azul. É verdade. É isso aí, Sandra Santos, Jussara Fernandes, boa tarde. MC Charles, Marcela, logo colando em ti. Souza Maciel, logo colei, amiga. Colin, no Colin. Eu, Claudison, vamos que vamos. Fabrício Pecas, tamo junto, amigo. É isso aí, galera. Vamos colar no turismo também. Turismo também gosta de cola. Creuzinha, vamos que vamos. Cara, Helena, só risada. Vou. Canal JF Souza, Fabrício Pesca, fui lá no seu cantinho. É isso aí, meu amigo. Esse é o Canarius JF Souza. Cadê o Canario? É isso aí, meu amigo. Tem que... Se não gostar, Canario, é só dizer que não retira, Canario JF Souza. Fabrício Pesca, fui lá no seu cantinho. Alice Souza Maciel. É isso aí. Vamos que vamos, galera. Deixa cartinha pra galera. Nilza Fabrício Pesca. Sem enrolação tutorial. Quando alguém cola em mim, eu não desgrudo mais. Sem enrolação. É isso aí, sem enrolação. Não desgruda mesmo.
Candidão, oi, Fabrício Pesca, fui lá, Crisinha Carvalho, Kleber, colei, Deise, Ellen de Jesus, bom dia, seja bem-vinda, Deise Ellen de Jesus, é uma amiga fiel e vitaminada. Vamos que vamos, quem não conhece a Deise Ellen, vamos conhecer e fortalecer, ela vai fortalecer todo mundo também. É isso aí, ó. Só risada. Oi, Fabrício Pesca. Bonita foto, Nilza. Alice de Souza Maciel, sem enrolação tutorial. Te abracei, amigo. Gente, Kleber Colei, Canaril Jesus, Kleber Mel de Jataí, fui lá no seu cantinho. Mel de Jataí tá aí? Como que eu não vi ele aí? Nossa Senhora. É isso aí, se eu não te vi, já tô te vendo, já me avisaram. Mel de Jataí, muito bom. Aqui nós temos Mel de Abelha, Mel de Jataí, Mel, Mel, todo mundo é melado aqui, ficamos tudo colado com Mel. Desde Jesus, vamos que vamos, Jussara Fernandes, com carinho, vamos que vamos, Nilza, Fabrício Pesca, Colei, Detectorismo Abandonado, uau, cheguei tascando um like, é isso aí, Detectorismo, ontem eu estava vendo um trabalhinho de um outro Detectorismo, eles falaram de você lá, Detetives Abandonado. É famoso também nas redes, né, meu camaradinha? É isso aí, vamos que vamos, é isso que nós queremos. Vamos, só risada, Fabrício Colei, Fabrício Pesca. Como está o tempo acá? Aqui em Paraná está calor. Nilza, eu sou Carla Helena. Só risada, ok, Carolina? Nilza, eu sou... Nilza, eu sou... Eu sou de peixe? Ui, me perdi aqui. Um carinho bom dia, Detectorismo. Fabrício Pesca, tamo junto, só risada. Canal JF Souza, desde eu fui lá no seu cantinho. Sandra Santos, bota pra subir. Detectorismo Abandonado, muito bom, valeu. Quente... De Jesus, vamos. Crisinha Carvalho, abandonado, colei. Bingo! MC Charles, colei Mel de Jataí, cola em mim. Vamos que vamos, Mel de Jataí. Mel de Jataí, sai da moita. É isso aí, vamos que vamos. Nilza, quem for fiel, cola em mim. Deixa uma cartinha. Alice de Souza Maciel, vamos, união de amizades, fiéis, sem enrolação. Alice Souza Maciel, cola aí já. Alice Souza Maciel, obrigado, amigo. Desde lá, desde Jesus, não subiu aqui, mas vai subir, com certeza. Sem enrolação. Aí, Sandra Santos, Candidon, vem. Sandra Santos, sem enrolação, amigo querido. Crisinha Carvalho, Kate, sininho ativado. Max G, Jesus, BCM. Nilza, sem enrolação, cola em mim, Kate. Vamos que vamos. Fabrício Pesca, dê meu joinha aí. MC Charles, de Jesus, colada em você, moça. Só risada, Fabrício, carta no portão. Alice de Souza Maciel, eu já fui lá, amiga. Nilza, coração. Max G, Pesca, BCB. Desde Helena de Jesus, vou ter que sair, mas daqui a pouco eu volto. É isso aí, valeu, Desilene. Fica à vontade, minha querida. Obrigado e seja sempre bem-vindo. Todo dia às 9 horas da manhã, pelo menos essa semana, eu quero estar aqui se Deus quiser e ajudar. E como Deus quer e vai ajudar, nós estaremos sempre às 9 horas da manhã aqui com vocês, galerinha do bem. É nóis! Crisinha Carvalho, desde lei, colei, colei coladona. Estamos tudo colado. Quem tinha? Pra aí, MC, desde a Jussara. Oi, risada, alguém que é amigo? Vamos que vamos, só risada que é amigo. Max G, Carla, baby love you. Baby love you. Bebê amor, eu, Maria Pesca, voltei, gente linda do Brasil. Vamos colar só os fiéis. Mário Pesca, é isso aí. Crislinha Carvalho, amigo, grata, fica com Deus. Muito agradecido, Deus abençoe pela sua participação. E seja sempre bem-vindo aqui, você é top VIP das galáxias, minha amiga Crislinha Carvalho. Deus abençoe a sua presença. Venha sempre que quiser.
Nilza, só risada, já somos amigos. MC Charles, Daisy Land de Jesus, show Disneyland de Jesus, vai com Deus. É isso aí, Kate Príncipe de Jesus, coração. Daisy Land de Jesus, quem for em mim, deixa a cartinha que eu vou em todos. MC Charles, galerinha, terei que ir nessa. Oh, muito obrigado, MC Charles. Deus abençoe pela sua presença. Estaremos sempre aqui com as graças do Divino. Muitas bênçãos e sucesso para você, meu amigo MC Charles. Galerinha, vamos aplaudir o MC Charles. Ele é gente finíssima, da melhor qualidade. Valeu, MC Charles. Muito bem. Só risada, Nil. Eu sei, linda. Kate, Nil, vamos que vamos. Alice Souza Maciel, vamos, amigo. Vamos lá, galerinha, mais um minuto de atenção. É duro, é duro, é duro, é difícil. 17 pessoas na live, galera. E já estamos com 3 horas de live, 116 joinha. Que maravilha de Jesus. Mas como dizemos, a voz começa a falhar. Ufa, nossa senhora. Então, galera, Kate, é isso aí, galerinha, ó. Deu lá, ó, vamos, teremos mais. Thiago Costa Ribeiro, bom dia, Thiago Costa Ribeiro. Chegou no último minutinho, mas ainda dá tempo de vocês conhecerem o Thiago Costa Ribeiro. É um curitibano também da área da terra. Ele também faz uns trabalhinhos bem bacana, né, Thiago Costa Ribeiro? Vamos que vamos, lá, vamos fazer um encontro dos youtubers curitibanos. Se quiser participar, logo, logo nós temos que fazer a menção disso aí. Vamos se encontrar no Parque Bonito, todo mundo vai fazer vídeo, vai fazer uma enxurrada de vídeo no YouTuber. É isso aí, galerinha. Mais um minutinho aí para vocês se conhecerem, se visitarem e se conhecerem. E, galerinha, amanhã, com certeza, às 9 da manhã, Turismo no YouTube estará aqui agradecido, adorando todos vocês, sejam todos bem-vindos na Novusão do Turismo, galera. Beleza? Amanhã ainda vai ser aqui, mas eu acho que quarta-feira nós vamos viajar de busão na cidade, galera. Vou levar vocês num passeio. Aqui é muito calor. Beleza, galerinha? Fiquem todos na paz do Senhor, na paz de Deus. Que Deus abençoe todos. Agradecido pelo joinha. Deus abençoe, galerinha do bem. Eu já estou sem voz, galera. 3 horas e 13 minutos de live. Já estamos da dó, galera. Tem 20 pessoas na live. Que maravilha. Olha só que coisa linda. Mas convido todos vocês, os que chegaram agora, os que ficaram o tempo todo, amanhã de novo. Começaremos às 9. Teremos bastante tempo. Se Deus quiser, todo mundo vai ser fortalecido. Todo mundo vai chegar ao topo junto. É isso aí, galera. Deus abençoe a todos vocês. Um beijão para todos. Turismo no YouTuber agradece. Vocês estão morando no meu coração. Valeu, galerinha. Beijo, abraço e é nóis. Falou. Vamos almoçar.